Senhoras e senhores, bom dia. Para quem não me conhece, eu sou o Belotti. Mentira, eu sou o Alessandro. Mas né, o Belotti não está aqui hoje conosco. Bem-vindos ao 13º Encontro Nacional de Ouvidorias, o ENOUVE, e ao 2º ENED, Encontro Nacional de Encarregados de Dados. É um prazer ter vocês aqui em Brasília. Esse encontro ele tem como objetivo fomentar discussões das temáticas que envolvem o acesso à informação, proteção de dados, privacidade e, tratando esses assuntos, promover essa homogeneização dentro do sistema. A gente vai fazer um dispositivo de honra. Convido aqui para iniciar o evento e preencher o dispositivo de honra o senhor conselheiro federal pelo estado de Rondônia e diretor de controle do CONFEA, Neemias Barbosa. Engenheiro civil Neemias Barbosa, por favor. Palmas para ele, obrigado. Gente, eu não faço isso todo dia, tá? Então, de vez em quando dá uma falhada aqui. O senhor chefe de gabinete e autoridade de monitoramento da LAI, do CONFEA, engenheiro agrônomo Luiz Antônio Rossafa, neste ato representando o presidente do CONFEA, conselheiro, o engenheiro civil Joel Krieger. Convidamos também o senhor superintendente de estratégia e gestão, chefinho, Renato Barros, por favor. A ouvidora do CONFEA, Priscila Vilela. E o encarregado de dados do CONFEA, eu. Deixa eu pegar minha cola aqui. Vamos cantar o hino. Pessoal, por favor, posição de respeito, que nós vamos apreciar o hino nacional. Execução do hino nacional brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva, Me Sentiu Rossafa. Por favor. Rossafa não, Me Sentiu Belotti. Pessoal, estamos sem o hino aí. Pronto.
Bom, vou começar dando as boas-vindas a todos vocês novamente, agora aqui como oficialmente encarregado de dados. Pessoal, muito bom ter todos vocês aqui em Brasília, principalmente quando a gente está tratando de temas relevantes como esse. A gente ainda não tem muita ideia de como vai ser para os próximos anos esses encontros, mas a gente tinha um sentimento de que o caminho desse evento em conjunto está chegando próximo do fim, né? A gente já tem uma dificuldade de coordenar as pautas, a ouvidoria já está novamente ganhando. Quando ele começou, a LGPD tinha acabado de aparecer, então o assunto LGPD estava muito dentro da ouvidoria, agora ele já está um pouquinho, a gente já está conseguindo separar mais essas coisas. Então eu imagino que no futuro a gente tenha eventos separados ou em algum outro formato de acordo com a nova gestão. Mas é só caso alguém pergunte alguma coisa disso, enfim. Eu espero que vocês tenham uma semana produtiva também, mas principalmente esses 2 dias que a gente vai estar junto aqui, que levem bastante coisa daqui. A gente preparou um evento bem legal para vocês. A Pri vai falar um pouquinho mais disso. E é isso. Depois a gente vai falar mais ao longo desses 2 dias aí. Acho que eu vou trazer mais coisa para vocês. Não vou tomar muito tempo de vocês aqui, Pri. Não tenho um aí para você, não. Vou deixar para você. Obrigado. Então, Priscila, ouvidora do Confé. Como o Alessandro, eu também não quero tomar muito tempo de vocês. Eu quero que a gente, né, todo mundo deixou seus trabalhos em casa para estar aqui, para a gente adquirir mais conhecimento, né? Então, quero também dar as boas-vindas a vocês, dizer que é uma honra ter vocês aqui e que esses 2 dias sejam de muito conhecimento, né? A gente trouxe aí a CGU e que vai, eu acredito que vai conseguir sanar muitas das nossas dúvidas que a gente tem no dia a dia e me colocar à disposição, caso tenham alguma dúvida, né, em relação ao sistema, do jeito que a gente trabalha. E é isso. Sejam bem-vindos. Vamos passar a palavra agora para o superintendente de Estratégia e Gestão, Renato Barros. Bom dia a todos. Saúdo primeiramente a mesa aqui, na figura do conselheiro e diretor Neemias. Aos funcionários de CREA, sejam muito bem-vindos a esses 2 eventos que foram muito bem planejados pela Priscila e pelo Alessandro. Esse evento foi feito para vocês. O Ened e o Enove fazem parte de um programa de encontros técnicos do Confex que estão acontecendo nos últimos anos. Esse ano nós temos 22 encontros técnicos. Amanhã e depois amanhã acontecerá, eu acho que é o último desse ano, o ENAT, de atendimento ao público. E esse evento é feito para vocês aproveitarem, terem, ganharem conhecimento, terem um networking e, por fim, para melhorarem os serviços aí prestados aí aos profissionais, às empresas e à sociedade como um todo. Estamos muito felizes com a participação de vocês. Aproveitem o evento. A pauta está muito legal aí com os convidados do CGU, da CGU e demais empresas. Então, aproveitem esses 2 dias, porque esse evento foi feito com muito coração e dedicação pela equipe. Grande abraço a todos. Passo agora a palavra para o engenheiro agrônomo e chefe de gabinete, Luiz Antônio Rossaf. Na pessoa do conselheiro federal Neemias, eu cumprimento todos os conselheiros federais, também diretor do Confea. Cumprimento a todos os diretores que, na verdade, validaram este evento. Né? Priscila, por estar à frente da ouvidoria. Alessandro, por ser um cooperador da primeira hora em relação ao novo desafio da nova lei, né, que veio, de certa forma, mexer com as estruturas e com as organizações, não só públicas como privadas, né, LGPD, ao Renato Barros, por estar à frente da nossa superintendência
de planejamento e de gestão do Confea. Veja, são passos. Talvez, para alguns mais jovens, né, não seja tão decisivo, mas para quem viveu 5 de outubro de 1988, promulgação da Carta Magna, para quem esteve no serviço público no início da década de 80, antecedendo a Constituinte, e conviver com o serviço público da época e ver tanto quanto se fez ao longo destas décadas para chegarmos em 2023. Quem estava em 1999 ansioso pela virada do milênio, porque ia dar o boom dos computadores e todo mundo dizia que o mundo ia acabar. Né? Para quem conviveu no momento em que a prestação de contas ela era quase que informal, acesso a documentos era algo proibido, o serviço público era respeitado por si só, né? E ponto. Né? Chegar aos dias de hoje, onde a transparência se implantou dentro do serviço público de uma forma, eu diria que, lenta, mas gradativa. Onde, mesmo num sistema tão belicoso quanto o nosso, conselheiro Nemisa, onde o denuncismo, né, a palavra fácil, a conclusão apressada, o julgamento precoce, mesmo sem elementos para tal, né, eu diria que uma verdadeira máquina de moer pessoas, de moer até o próprio caráter das pessoas que ocupam o cargo, seja diretivo ou funcional, né, nos traz aos dias de hoje de forma vitoriosa. Não foram poucos os momentos, né, de tensão. E eu digo que estamos num novo patamar. Com essas forças todas se somando em benefício da sociedade, e trago como testemunho o que vivenciamos neste ano de 2023 com as eleições gerais do nosso sistema Confeacrea. E também com diretores regionais da Mutu. Um novo patamar, um novo espaço sendo ocupado pelos profissionais. Fruto do trabalho de cada um. Fruto da compreensão e da cooperação de todos. Mas ainda tem muito por ser feito. Ainda estamos presos a disponibilizar informações e a controlar coisas de rotina, pouco estratégicas. É difícil ainda enxergarmos na nossa transparência as ações voltadas para aquilo que a lei impõe. Eu sempre digo que a primeira resolução do Confea, lá em 1933-34, deveria ter sido a que recebeu o número 1134. Nós demandamos 90 e poucos anos para criar a resolução de fiscalização. Se lá a LAI já estivesse em ação, as pessoas já teriam percebido que a nossa missão está na lei e que nem sempre temos as informações para julgar se estamos fazendo adequadamente. É lá na LAI que eu deveria estar enxergando as ações efetivas de fiscalização, de julgamento, de normatização, de acompanhamento em defesa da vida, da saúde, da segurança das pessoas. E isso a gente não vê ainda. Nós não temos a transparência do que é efetivamente fiscalizado, do que é julgado e em que tempo, do que é normatizado e em que tempo, em que qualidade, em quais objetivos atendidos. A nossa instituição, apesar de estar num novo patamar, tem agora o desafio de fechar esta metade do século XXI de uma forma compreensível para todos, porque a sociedade não nos enxerga. Os grandes episódios de engenharia acontecem e eles não enxergam a nossa instituição. Eles não enxergam os nossos profissionais. Exemplo acabado de agora, são registrados
pela mídia, como o caso que estamos vivendo em Alagoas. As profissões? Quem é que determinou que o diâmetro daquele caso da mina 18 saísse de 60 para 70 para 80 e chegasse a mais de 90? Quem determinou? Ninguém está preocupado com isso. Onde estava o nosso conselho? Também não estão preocupados com isso. Ninguém nos enxerga. Talvez o que nós disponibilizamos para as pessoas não tenha atratividade. É como se nós tivéssemos mais ou menos assim, responsáveis por evitar acidentes numa rodovia. E ao término do ano, tenhamos emitido centenas de multas. Todos trabalharam. Recursos entraram até em função das multas. Equipamentos novos e desafiadores controlaram o tráfego, mas o número de acidentes aumentou. Aí, quando vai lá pelo georreferenciamento verificar aonde estavam os fiscais, os equipamentos de fiscalização, estava na reta onde as pessoas poderiam chegar a 120, 130, 140, até alguns desafiando máquinas poderosas a 150 km por hora. E quantos acidentes? Ah, nenhum acidente, mas muitas multas. Mas na curva, logo a seguir, pessoas morreram. Quando vamos despertar para que o nosso conselho tenha responsabilidade protetiva? E são essas as informações que ainda nós não enxergamos nos nossos portais. Não sabemos o que foi normatizado adequadamente para o leigo entender. Leigo que pode ser um médico, leigo que pode ser um construtor, leigo que pode ser um pedreiro, leigo que possa ser eu, que às vezes não consigo ter paciência de buscar as informações, porque elas não me dizem respeito, não sou contador, não sou financeiro. Eu queria só ver se o meu conselho me protege ou protege os meus irmãos, e não consigo enxergar isso. Esse novo patamar, ele é possível hoje pelo estágio que nós adquirimos, pela maturidade que conseguimos estruturar numa busca permanente do CONFEA desde 2018, de enxergar o artigo 24 da Lei 594. Temos que agir com uniformidade de procedimentos. E isto a gente conseguiu. Agora é um novo patamar, já estamos adaptados a diferentes situações e como disponibilizar estas informações. E eu falo da resolução 1134 porque ela vai mexer com todos nós, com todos vocês. Porque na regulamentação, esta resolução fala em metas nacionais. Para quê? Para proteger a vida, a segurança e a saúde, para proteger o ambiente. Metas nacionais. É uma nova etapa. É um jogo novo que, se não acompanhado da divulgação, ele não vai funcionar. Precisamos nos enxergar, porque o Conselho tem um problema hoje. Ele tem muito dinheiro. A arrecadação dos conselhos hoje é o ponto alto para novos voos. Mas é preciso entregar mais. Qual é o produto que eu estou entregando? E eu sempre brinco, nós não fabricamos helicópteros, nós não fabricamos aviões, nós não fabricamos carros, nós não fabricamos coisas, nós cuidamos de processos que envolvem pessoas, que envolvem empresas, que envolvem a sociedade. Esse é o mistério. E isso é preciso enxergar. Abrindo a transparência, nós precisaremos enxergar estas ações do dia a dia. Porque as pessoas precisam nos julgar. Elas precisam contribuir para a nossa melhoria contínua, excessiva. Coisas simples que precisaremos implementar de agora em diante.
Mas até então lutávamos para que a informação fosse disponibilizada. Todos os meses, fechando relatórios, conversando, mesmo no Panfeia, nós temos dificuldade de conseguir informações para disponibilizar. As pessoas estão ocupadas, porque os processos não estão totalmente integrados para que a informação automaticamente caia no controle social. Controle social é a ferramenta mais útil para garantirmos efetividade e longevidade das nossas instituições. Parabéns a vocês que lutaram esse tempo todo conosco para que chegássemos a este novo nível, né, a esta nova etapa. Porque agora o desafio é outro. E nós temos certeza que todos os regionais, os 27, estão preparados para essa nova etapa. E o Confea também se preparou. E com a ajuda do sistema eletrônico de documentos, acredito eu que logo mais disponível para todos os regionais, com certeza automatizaremos as nossas rotinas e as nossas informações estarão disponíveis para a sociedade. Porque quem tem que visitar os nossos sites é o cidadão que nós buscamos proteger. Muito obrigado a vocês todos. Tenham um evento de grande aprendizado e, acima de tudo, de muitas reflexões, tanto em relação à LGPD, quanto em relação à nossa lei da transparência, à nossa LAI. E contem sempre, né, com o Conselho Federal, porque a ele compete gerir, né, do ponto de vista da Lei 594, do artigo 24, de forma a integrar todos os conselhos dentro, realmente, de um processo simples, objetivo, mas único. Um abraço a todos e bom encontro e boa reunião. Bom, agradeço ao Rossafa, obrigado pela fala. Convido agora para a fala o conselheiro federal pelo estado de Rondônia e diretor de controle do Confea, engenheiro Neemias Barbosa. Bom dia a todos, bom dia a todas. Cumprimento aqui o Rossafa no dispositivo de honra, em nome do qual cumprimento aos demais. E também, em nome aqui da nossa representante do CREA Rondônia, Suzana, e do Alan do CREA Mapá, cumprimento a todos os participantes deste evento. Como eu não sou muito bom de improviso, eu preparei aqui uma fala, um discurso, então eu vou ler aqui, é tudo voltado aqui para esses dois eventos, né? Senhoras e senhores, é com grande honra e entusiasmo que damos as boas-vindas a todos os representantes no 13º Encontro Nacional de Ouvidoria do Sistema e o 2º Encontro Nacional de Encarregado de Dados do Sistema Confea CREA Mútua. Eventos que marcam o comprometimento do Conselho Federal de Engenharia e Agronomia com a transparência, a inovação e a proteção de dados em nossa instituição. Nos dias 4 e 5 de dezembro de 2023, teremos a oportunidade de reunir as mentes mais brilhantes e comprometidas do sistema Confea CREA Mútua, proporcionando um ambiente propício para o intercâmbio de ideias, experiências e boas práticas no campo das ouvidorias e da gestão de dados. A presença de vossas senhorias é crucial para enriquecer as discussões e contribuir para o avanço dessas importantes áreas do nosso sistema. O 13º Inovo e o 2º INED representam um marco em nossa trajetória, refletindo o compromisso do Confea em fortalecer a transparência ativa e passiva e a responsabilidade na gestão pública. Ouvir as demandas da sociedade e dos profissionais, garantindo a proteção e segurança adequada dos dados, que são elementos fundamentais para a construção de uma instituição moderna, eficiente e alinhada com os valores éticos que regem a nossa profissão. Ao longo desses dias, teremos a oportunidade de aprender uns com os outros, compartilhar experiências e buscar soluções inovadoras para os desafios que enfrentamos. Que este encontro seja um espaço de grande aprendizado,
com troca de diálogo, de construção coletiva e de fortalecimento dos laços que unem o nosso sistema com fé, CREA e Mútua. Que possamos, nesses dias, avaliar as ferramentas utilizadas para que a sociedade e os profissionais busquem com facilidade e tenham um devido retorno com celeridade ao acesso da informação, com as devidas orientações para que sua solicitação seja atendida com eficiência satisfatória. Agradeço a todos os participantes por se juntarem a nós nessa jornada de conhecimento e colaboração, que o 13º INOVE e o 2º INED sejam um verdadeiro catalisador de ideias e ações que promovam a excelência em nossas atividades, contribuindo para um sistema cada vez mais eficaz, transparente e ético. Desejo a todos um encontro produtivo e inspirador. Muito obrigado pela presença, pela valiosa contribuição que tenho certeza que cada um trará para este evento. Então, é com isso que eu passo a mensagem aqui dos nossos conselheiros a todos os participantes destes dois encontros e que tenham aqui um excelente trabalho, uma excelente reunião e sucesso a todos. Muito obrigado. Bom, eu agradeço as autoridades que fizeram parte aqui do nosso dispositivo de honra e, de agora em diante, a gente vai começar o nosso evento. Obrigado, obrigado, Safa, Renato. Pessoal, a gente vai fazer uma apresentação agora. Eu não sei se todos aqui me conhecem. Eu sou o Alessandro, sou daqui do Confé, obviamente, e aqui no Confé cuido tanto da questão da adequação da LGPD, então eu coordeno tanto o projeto de adequação quanto sou o encarregado de dados. O Pri, vem cá, vem. Vem aqui, Priscila. A equipe de ouvidoria, vem aqui também. Não, você não pode falar nada, você tem pelo menos uma equipe. Eu sou eu. Você está muito melhor do que eu. Gente, Priscila. Eu queria agradecer aqui, né, a parceria e acaba que é minha amiga e que a gente, ela me ajuda bastante. Vocês geralmente falam mais com ela do que comigo, né? É a Ilka, né? Eu vou deixar ela se apresentar, porque a gente vai começar a fazer a parte da apresentação. Ah, você quer que eu me apresente? Eu acho que ele já... Ah, é? Ah, é verdade. Eu sou a Priscila, sou ouvidora interina do Confeia. Estou há um ano como... Estou, né? Não sou. Estou como ouvidora interina há um ano. Tenho 10 anos de Confeia. E antes eu trabalhava na GDI, que era com convênios e parcerias. Eu vou passar aqui, então, para a Ilka, que é a minha equipe. Bom dia, gente. Meu nome é Ilka, sou analista da ouvidoria. Há um ano atrás, mais ou menos, também estava com a Priscila, né, na GDI, a gente trabalhava com convênio. E aí, na época que a Adriane era nossa ouvidora lá no Confeia, a gente foi para a ouvidoria, estamos aí aprendendo com vocês e no que a gente puder ajudar, né, facilitar alguma coisa, o trabalho de vocês também lá dentro do Confé, estamos à disposição. Muito obrigada a todos. Pessoal, agora a gente vai fazer uma dinamicazinha aqui. São só 10 polichinelos, esse é rápido. A galera que está de terno vai sofrer um pouquinho. É brincadeira, eu queria que levantassem quem são os ouvidores que estão aqui presentes. Ouvidores de pé, beleza. A gente vai fazer uma competição aqui, um contra o outro. Agora acho que a gente vai ganhar. Podem sentar, obrigado. Encarregados de dado e responsáveis por adequação. E se forem as mesmas pessoas, levantem-se duas vezes. Com o pessoal do Paraná, acho que eu posso fazer várias piadas. Levantar agora. Quem é controlador agora? Planejamento. Obrigado. Obrigado a todos vocês. A gente vai fazer uma dinâmica de apresentação bem rápida. Nós vamos fazer o seguinte. Tem mais microfones aqui. Eu vou pedir
a ajuda daqui. E o que a gente vai fazer é o seguinte: o microfonezinho vai passar de um lado para o outro. Vai ser um microfone de um lado e um microfone do outro. A pessoa vai levantar, vai dizer quem é, de onde veio e o que faz. Quem é, de onde veio e o que faz não é para contar o currículo, não, viu, gente? Eu faço café da manhã quando acordo. É para falar qual é a função relacionada a isto aqui que estamos vivendo hoje. Tá? Só uma parte antes, eu gosto muito das falas do Rossafa, eu gostei das falas do Neemias também. E o Rossafa traz a gente para um outro lugar, né? Porque aqui a gente veio falar de lá e de adequação da lei, e ele estava falando da razão dos conselhos de existirem. E eu acho que é sempre legal essa fala. A primeira vez que eu escutei, eu fiquei pensando, por que ele fala isso? Né? Assim, por que ele sempre reforça isso na fala dele? E aí é uma coisa que a gente vê, principalmente ali na área de planejamento que a gente está, é que a gente geralmente faz as coisas sem olhar o todo, sem olhar o porquê, sem olhar para que a gente existe. Então, a gente existe para isso, né? Para proteção da sociedade. Então, uma coisa que eu acho que é importante a gente ter sempre na mente é esse discurso. Por que que a gente existe? Porque aqui a gente faz uma atividade que é um pedacinho dentro de um ecossistema todo, que é o sistema Confea, Crea e Mútuo, e a gente precisa saber que esse pedacinho que a gente faz influencia outros pedacinhos. Né? Então, um paralelo aqui, só que eu lembrei, tinha que ter falado isso antes, enfim. Então, vamos começar? Vamos começar ali. Então, levanta ali, se apresenta, depois aqui. Que aí a gente vai fazendo esse bate-bola rapidinho, por favor. Bom dia, eu me chamo Maria Vitória, eu sou ouvidora e de PO do CREA Maranhão. Bom dia a todos, sou Maria Eduarda, do CREA Minas, e estou há um mês na ouvidoria. Bom dia a todos. Eu sou o Wendel, sou do extremo norte do CREA Roraima. O Alessandro conhece nosso CREA, ele é pequeno, né? Então lá eu sou o ouvidor, sou o DPO, presidente de sindicância inquérito e CPL. Então, assim, é CREA pequeno, né? Então nós temos que ocupar essas funções. E é advogado há 11 anos. Milton Costa Pinto, do CREA Pernambuco, sou ouvidor. Estou ouvidor há 3 anos. Na realidade, eu sou engenheiro eletricista, mas estou na função de ouvidor. Bom dia a todos. Me chamo Rafael Nicolas. Estou ouvidor e DPO do CREA Sergipe. Olá, bom dia. Sou Fabiola Jansen. Sou assessora de gestão do CREA Pernambuco e atuo como DPO também. Bom dia, meu nome é Erisvando Medeiros, sou do CREA Acre, atuo como ouvidor, controlador interno e também DPO. Bom dia, sou Adriane Chandelier, estou na ouvidoria do CREA Paraná. Bom dia a todos, eu sou Daniele, do CREA Sergipe, estou controladora e sou da equipe de implementação da lei. Olá, eu sou Juliane Marafon, eu sou gerente do Departamento de Planejamento e Controle Interno do CREA Paraná. A ouvidoria hoje está sendo atendida pelo departamento e também sou DPO do CREA. Oi, meu nome é Ana Paula, eu sou gestora da ouvidoria do CREA São Paulo. Bom dia a todos, sou Roberto Mira, sou coordenador da comissão de LGPD do CREA Pará. Bom dia a todos, me chamo Rosiane, faço parte da equipe da LGPD do CREA Acre. Bom dia a todos, meu nome é Denise Gomes, estou há 1 ano à frente da ouvidoria do CREA Pará e também como DPO. Bom dia a todos, meu nome é Carolina. Eu sou ouvidora do CREA Mato Grosso e responsável também pelo implante, né, da implantação da Lei Geral de Proteção de Dados, embora não seja de PO, mas a gente lá tem um grupo e eu faço parte desse grupo de implantação. Bom dia a todos, meu nome é Suzana, eu sou assessora de planejamento e assessora também do encarregado de dados.
Bom dia a todos, eu sou Yara, assessora de Relações Institucionais e de PO do CREA Amazonas. Bom dia a todos, eu fiquei aqui para não ficar dar as costas para ninguém. Eu sou Raquel Xavier, sou efetiva do CREA como advogada, do CREA RN, e estou como movidora do CREA RN há 1 ano e meio, e também sou DPO e coordenadora da Comissão de Implementação da LGPD. Bom dia, meu nome é Tarsila. Eu estava como ouvidora até julho deste ano, né? E agora estou como coordenadora da gestão da informação e sou autoridade, estou como autoridade de monitoramento da LAI e devo retornar à ouvidoria em fevereiro do próximo ano. CREA Bahia. Bom dia, pessoal. Meu nome é Sávia Cordeiro, estou como controladora e como DPO do Conselho, nessas várias funções aí também. CREA Bahia, esqueci. Bom dia a todos. Meu nome é Vanessa Cáceres, estou como DPO do CREA Mato Grosso do Sul e também estou na Comissão de Implantação da LGPD. Bom dia a todos. Meu nome é Selma Ângela Enes e estou ocupando atualmente a função de ouvidora do CREA Mato Grosso do Sul. Obrigada. Bom dia. Meu nome é Suzana Maria. Sou ouvidora do CREA Rondônia. Bom dia a todos. Meu nome é Nira Delson. E estou como DPO do CREA Alagoas. Bom dia, meu nome é Carla, estou ouvidora do CREA Amazonas e também estou autoridade de monitoramento da LAI. Bom dia, eu sou a Tatiane Wolff, do CREA Paraná, e estou como coordenadora do Comitê de Privacidade de Dados. Bom dia, eu sou Kátia, CREA Alagoas. Estou ouvidora, assessoria parlamentar e responsável pelo portal Transparência. Bom dia a todos. Meu nome é Selma Diniz. Estou como ouvidora, substituindo a colega Tarsila, porque está substituindo também uma outra colega na gestão da informação. E meu cargo mesmo, supervisão de atendimento ao profissional e empresa, vinculada à ouvidoria e à presidência, CREA Bahia. Bom dia a todos. Eu me chamo Néja Parrião. Eu exerço cargo de ouvidora lá no CREA Ceará. Bom dia a todos. Eu sou Sônia de Brasília. Estou na ouvidoria e a ouvidora chegará mais tarde. Oi, gente. Bom dia. Já estou de pé, viu? Meu nome é Geraldo. Sou do CREA Ceará. Sou advogada, lá atuo como procurador e sou encarregado de dados também. Bom dia a todos, sou José Massoso, estou subgerente de fiscalização. A colega Almeria Carneato não pôde vir, por isso que eu estou aqui. Mas lá na Paraíba nós temos uma ligação muito forte, fiscalização com ouvidoria. Bom dia a todos. Bom dia a todos, meu nome é Adriana, sou de PO do CREA São Paulo, já estou há 3 anos no cargo. Também sou coordenadora lá da Comissão de Adequação. Bom dia a todos. Meu nome é Vinícius Bezerra. Hoje eu exerço a função de controlador e encarregado de dados do CREA Espírito Santo. Bom dia. Meu nome é Virgínia. Sou ouvidora do CREA Goiás. Bom dia a todos. Meu nome é Érica. Eu atuo como encarregada de dados do CREA Goiás e também autoridade de monitoramento da LAI. Bom dia, meu nome é Isabela, atualmente estou na ouvidoria, vou completar 9 anos na ouvidoria do CREA Santa Catarina, sou autoridade de monitoramento da LAI também, lá naquele conselho, e responsável pelo SIC, e integro a comissão que dá apoio ao nosso encarregado de dados. Bom dia, eu sou a Joyce, do CREA Rondônia, de PO.
Bom dia, meu nome é Renato, eu sou de PIO do CREA Santa Catarina. Bom dia, eu sou a Jaqueline, eu estou como ouvidora e de PIO do CREA Rio de Janeiro. Bom dia, pessoal, Regirlando, CREA Tocantins, ouvidor e encarregado de dados. Bom dia, meu nome é Jessé, sou do CREA Rio, estou responsável pela implantação e coordenação da implantação da LGPD, e gerente de TI também. Bom dia, sou o Alan, superintendente do CREA Amapá, responsável pela supervisão da Comissão de LGPD e Autoridade de Monitoramento da LAI. Bom dia, meu nome é Bruno Américo, sou assessor da presidência e também ouvidor do CREA Amapá e de PIO. Bom dia a todos, meu nome é André Oliveira, sou no CREA Minas controlador e encarregado de dados. Alguém ficou sem se apresentar? Ninguém? Todo mundo? Bacana. Vocês viram que tem bastante sinergia de encarregado de dados e controlador, ouvidor, né? É um universo que a gente até tem um pouquinho de dificuldade, porque a gente vê muito... A função do DPO mesmo, né? Quando a gente vai olhar a letra da lei, ela está muito na parte de atendimento e na parte de orientação, né? E a parte de compliance ela está muito com a controladoria, né? Eles separam essas coisas. Mas faz muito sentido, e aí dá essa confusão de ouvidoria e controladoria, e tem que ser uma área que tenha relação com a gestão, porque não pode estar subordinada. Enfim, eu acho que a gente vai ainda ter uma acomodação de onde vai se encaixar bem o DPO, mas isso aí está se esclarecendo ao longo desses anos que a lei vai sendo amadurecida. Bom, vamos começar nossas atividades já. A gente já está com a nossa primeira palestrante do dia, que vai ser a nossa palestra magna, a Marina Ramos. Marina, eu vou te apresentar, mas eu não sou dessas pessoas que ficam fazendo oração, então não sei fazer bem essa coisa aqui, não. Vou ler um pouquinho aqui. A Marina tem um currículo que é maior do que o do Bruno. Vocês conhecem o Bruno, vocês estavam aqui no evento da semana passada, vocês sabem do que eu estou falando, né? Então, a Marina Ramos é formada em administração pela UNB, eu também, não pela UNB, mas enfim, administração pela Federal do Mato Grosso do Sul. Tem um pessoal do Mato Grosso do Sul aqui, sou formado lá, o FMS. Marina atua em projeto de pesquisa e extensão em comunidade de reforma agrária do entorno do DF da Amazônia. Né? Em 2010, concluiu mestrado no UNB em agronegócios. Em 2022, especialização em ciências de dados aplicada a políticas públicas pelo ENAP. A pesquisa sobre resultados da vacinação por Covid no Brasil 2019. Covid-19 no Brasil, olha eu falando bobagem. Desde 2012, auditora federal de finanças e controle da CGU. Inicialmente, atua em auditorias do Ministério do Desenvolvimento Agrário e Ministério da Saúde. E atualmente, é chefe da divisão de coordenação geral de estudos e entendimentos sobre a Lei de Acesso à Informação. Então, por favor, Marina, fique à vontade. Você pode escolher se você quer ficar sentado ou quer ficar aqui, não tem problema. Olá, bom dia a todos e a todas, um prazer estar aqui. Eu trabalho na... Eita, apresentação. Eu trabalho na Coordenação Geral de Estudos e Entendimentos sobre a Lei de Acesso à Informação. Essa coordenação, depois eu vou mostrar para vocês um pouco do organograma da CGU, para vocês entenderem melhor onde fica e quais são as funções. Ela fica dentro da Secretaria Nacional de Acesso à Informação. É uma secretaria nova dentro da CGU, que foi criada para lidar com os pedidos de acesso à informação, monitoramento da LAI, capacitações sobre a Lei de Acesso à Informação em relação à transparência passiva. Então, eu vi que aqui muita gente é encarregada de dados, né, trabalha com essa parte de dados abertos. A minha palestra, a minha fala vai ser mais sobre... E nossa conversa também vai ser mais sobre a parte de transparência passiva, porque lá na CGU acaba sendo bem separado, assim, em duas secretarias diferentes. Hoje a CGU está fazendo 20 anos, e então, infelizmente, a Secretária Nacional de Acesso à Informação não pôde participar aqui com vocês, né? No ano passado, quem participou foi o ouvidor,
Esse ano as funções de acesso à informação saíram da ouvidoria e foram para essa secretaria, então seria interessante que ela estivesse aqui, mas a CGU está fazendo 20 anos, e aí todas as autoridades tiveram que estar lá. E desses 20 anos, 11 anos eu estou na CGU, mas eu considero que eu participei desses 20 anos de história da CGU, porque durante o período anterior minha mãe trabalhava lá, e depois, no mesmo diário oficial que saiu a aposentadoria dela, eu entrei, então considero que eu participei bastante dessa história da CGU. Inicialmente, eu participei na parte de controle, de auditoria e fiscalização da saúde e do Ministério do Desenvolvimento Agrário. E essa parte de controle, né, muita gente aqui trabalha, é uma parte de procurar irregularidade, problema. Então, assim, é um trabalho, às vezes, um pouco depressivo. E agora, com a criação da Secretaria Nacional de Acesso à Informação, tive a alegria de começar a trabalhar com esse tema da transparência, que eu sempre tive vontade, mais próximo aos cidadãos e à participação social. É um tema que, para mim, é muito caro, imagino que para vocês também. Então, queria que a gente fizesse essa troca, né? Porque, na verdade, lá na CGU, a gente acaba ficando nessa parte de capacitação e de controle da aplicação da Lei de Acesso à Informação, e não tem essa visão tão próxima aos cidadãos que eu imagino que vocês tenham. E também porque a parte dos conselhos é um pouco diferente, né? Eu tentei me inteirar um pouco aí nesses dias me preparando para a palestra, mas é bem diferente do Poder Executivo Federal. Um pouco do roteiro que eu preparei aqui, para vocês não ficarem perdidos assim, né? Então, vai ter primeiro uma parte de visão geral da LAI. Eu não vou entrar em muitos detalhes, só uma visão geral, que imagino que todo mundo aqui já tem, já sabe também. O papel da CGU na LAI, na aplicação da Lei de Acesso à Informação, desafios da implementação da LAI, motivos para restrições de acesso, sigilos, informação pessoal, hipóteses de não atendimento, que aí é um pouco diferente, quem tem uma relação com o tipo de pedido, e alguns enunciados da CGU sobre casos concretos, que a CGU já emitiu para auxiliar a análise de casos concretos. Então, aqui uma visão, começando a parte da visão geral da LAI, como já foi falado aqui, né, é sempre importante a gente lembrar desse aspecto democrático da Lei de Acesso à Informação. Então, já existia essa previsão constitucional desde 1988, mesmo antes da criação da LAI, que é um direito fundamental. Todos têm direito a receber dos órgãos públicos informações de seu interesse particular ou de interesse coletivo ou geral, que serão prestadas no prazo da lei, sob pena de responsabilidade, ressalvadas aquela cujo sigilo seja imprescindível à segurança da sociedade e do Estado. Então, a base da LAI já estava toda ali prevista na Constituição, mesmo antes dela da lei ser feita, né? Então, por que o acesso à informação? É interessante a gente sempre ter isso em mente no nosso dia a dia de trabalho, né? Principalmente quando surge aquele solicitante mais frequente, aqueles dias mais difíceis de trabalho, que é um fundamento democrático, né? Baseado naquele princípio constitucional de acesso à informação. É uma ferramenta para o controle social e melhoria da gestão, é a partir daquilo que o cidadão vai entender qual o serviço é prestado, quais os direitos dele. Então, é um instrumento de acesso também a outros serviços públicos, é um direito instrumental que vai permitir o cidadão ter acesso a outros serviços, e também para ter esse princípio da assimetria de informações entre a sociedade e o Estado, e também fomento ao negócio, geração de inovações, principalmente aí pela parte da divulgação de dados abertos, né? As empresas, novos negócios, podem ter acesso a informações sobre a população, sobre características da população, sexo, etc. Então, o que pode ser solicitado? Toda informação produzida, guardada, organizada e gerenciada pelo Estado é um bem público. O acesso deve ser restringido apenas em casos previstos em lei. Então, o círculo azul é de que todas as informações que estão custodiadas pelo Estado, e não só aquelas produzidas por eles, mas também em outras pessoas que o Estado tenha relação e que aquelas informações estejam sob guarda do Estado, elas também são informações custodiadas pelo Estado e passíveis de acesso público.
a não ser as hipóteses de acesso, que são apenas aquelas ali. Informações pessoais, sigilosas, classificadas ou, então, documentos preparatórios, que a gente vai falar mais para frente na apresentação. Então, alguns dos principais aspectos da LAI, que acesso é a regra e o sigilo é a exceção. Quer dizer, cabe ao Estado mostrar a motivação para não disponibilizar uma informação em caso de sigilo. Então, o cidadão pode pedir tudo e cabe ao Estado essa motivação, quando não puder disponibilizar. Motivação. É vedada a exigência de motivação por parte do cidadão. Então, o cidadão não precisa dizer para que ele pretende usar aquela informação. Aquela informação é pública e é um direito dele. É um serviço gratuito. O máximo que se pode cobrar é o custo, aquele custo de reprodução da informação, mas também com parcimônia. Assim, não é para ser, em geral, é para ser gratuito, a não ser quando... o custo de reprodução é muito alto, você pode fazer uma negociação ali daquela cobrança pontual. Então, o papel da CGU na Lei de Acesso à Informação, eu coloquei aqui os três pilares do acesso à informação, né, que é a transparência passiva, transparência ativa e dados abertos, que também é uma parte da transparência ativa, né? A transparência passiva é resposta a demandas individuais de pedidos de acesso à informação. No âmbito do Poder Executivo Federal, essas demandas são todas feitas pelo sistema Fala BR, que é aquele sisteminha que está ali embaixo. A gente também tem um site de transparência passiva com diversas capacitações, outros sistemas cursos e outras informações muito interessantes também nesse âmbito da transparência passiva. A gente vai dar uma olhada aqui também ao longo da apresentação. Transparência ativa é a publicação proativa de informações de interesse coletivo e geral, que aí acontece por meio do Portal da Transparência, no Poder Executivo Federal, os estados e municípios também têm seus portais da transparência próprios, E também no próprio site do órgão também tem aquela rol de informações que tem que ser prestada em transparência ativa. Em relação a dados abertos, a publicação, que é a publicação de dados em formato aberto, estruturado, legível por máquina, de livre acesso e uso. E aí o governo federal também tem esse portal de dados abertos. Como eu já falei anteriormente, a parte da Secretaria Nacional de Acesso à Informação, que é onde eu trabalho dentro da CGU, trabalha com a parte de transparência passiva, que são esses pedidos de acesso à informação. Então, que vai ser o foco da nossa apresentação. Esse é um pouco do organograma da CGU, para vocês entenderem onde fica a Secretaria Nacional de Acesso à Informação dentro da estrutura da CGU. A Secretaria Nacional é aquela que eu coloquei ali numa corzinha diferente. São 6 secretarias dentro da CGU, Secretaria Federal de Controle Interno, onde eu trabalhava anteriormente, toda a parte de auditoria e fiscalização, que acaba sendo a maior parte da CGU. A Ouvidoria Geral da União, onde anteriormente ficavam as funções de acesso à informação, que hoje foram para a Secretaria Nacional de Acesso à Informação. A Corregedoria. A Secretaria de Integridade Pública é outra secretaria que também tem um papel muito relevante na Lei de Acesso à Informação, na parte de transparência ativa e também de dados abertos. A Secretaria de Integridade Privada, que aí trata já de outros assuntos. Então, como eu falei já um pouco, né, os responsáveis pelo acesso à informação dentro da CGU em relação à transparência passiva é a Secretaria Nacional de Acesso à Informação, transparência ativa, Secretaria de Integridade Pública e dados abertos também a Secretaria de Integridade Pública. Dentro do organograma da SINAI, só para vocês também já começarem a entender um pouco das funções da CGU, dentro da Secretaria Nacional de Acesso à Informação tem duas diretorias. Diretoria de Recursos de Acesso à Informação, que todos os recursos de terceira instância da LAI do Poder Executivo Federal vão para a CGU. E a Diretoria de Articulação, Supervisão e Monitoramento de Acesso à Informação, que aí faz a parte de capacitação, de monitoramento da LAI, que também eu vou mostrar um pouco mais para frente. Dentro da Diretoria de Recursos está a Coordenação Geral de Recursos de Acesso à Informação e a Coordenação de Estudos e Entendimentos sobre a Lei de Acesso à Informação, que é onde eu atuo.
Então, o papel da CGU na implementação da Lei de Acesso à Informação é em relação ao Poder Executivo Federal, né? Ela atua nessa, no monitoramento, como monitoramento, capacitação e também essa terceira instância recursal. E dentro do órgão e entidade também existe a autoridade de monitoramento da LAI, como nos conselhos, né? Que está ligada à entidade, à autoridade máxima do órgão, e também faz esse papel de monitoramento dentro de cada órgão. Então, nesse papel de monitoramento da CGU, do Poder Executivo Federal, não como autoridade de monitoramento da LAI, mas um outro papel mais amplo da CGU, ele monitora a implementação da LAI por órgãos e entidades, cumprimento de prazos, qualidade do serviço de acesso à informação, monitora as publicações dos órgãos em transparência ativa, cobra os órgãos quando identificados descumprimentos das normas, analisa denúncias de descumprimento da LAI e, quando necessário, encaminha casos para apuração de responsabilidade. Então, esse é um painel da LAI que a CGU elabora em relação a todos os órgãos do Poder Executivo Federal, um painel em Power BI, de acesso público, que ali você tem uma visão geral da LAI e, por meio do site da LAI, que eu comentei anteriormente, que também vai ter o link depois, vocês conseguem entrar nesse painel. Então, ali, todo o Poder Executivo Federal já recebeu mais de 1 milhão, né, pedidos. O tempo médio de resposta é de 14 dias. Ali você tem um ranking dos órgãos mais demandados e aqueles com mais omissões, quer dizer, que a CGU vai ter que ter uma atuação de forma mais próxima. Você pode fazer também o filtro pelo, se for o próprio órgão, pode fazer um filtro pelo próprio órgão, a UF e a data de análise. Uma outra parte do painel, que ali eu aproveito para falar dos tipos de resposta, né, aos pedidos de acesso à informação, que acesso concedido, 69%, acesso negado, quando o órgão não fornece informação, 8%, acesso parcialmente concedido e informação inexistente, 3%. E ali eu deixei em vermelhinho também que a CGU, como terceira instância da recursal da Lei de Acesso à Informação, já recebeu mais de 17.787 recursos da Lei de Acesso à Informação. Nas ações de capacitação e engajamento, a CGU faz esse papel principalmente no Poder Executivo Federal, mas também é possível para outros órgãos fora dessa esfera entrar em contato, pedir cursos. Tem muitos cursos, workshops e lives também dentro já lá do portal da LAI, que vocês também podem assistir. Então, a CGU faz a promoção de capacitações periódicas sobre acesso à informação para a equipe do SIC e para pontos focais dentro das áreas, né, que respondem os pedidos. Realização de campanhas internas de sensibilização de todos os servidores sobre o direito de acesso à informação e fez a criação de um canal interno para orientar as áreas nas respostas dos pedidos de acesso à informação. Então tem um e-mail, que eu vou deixar aqui também, sempre que vocês tiverem dúvida, pode encaminhar um e-mail sobre algum pedido de acesso à informação que a CGU responde. E também não só sobre pedidos, mas também sobre transparência ativa, também há canais para tirar dúvidas sobre acesso à informação dentro da CGU, nesse papel de capacitação e monitoramento da LAI. Em relação aos recursos de terceira instância da LAI, do Poder Executivo Federal, então, ali é um pouco do fluxo, né, desse pedido. Primeiro, o cidadão faz o pedido ao órgão pelo sistema Fala BR, que é um sistema integrado de todo o Poder Executivo Federal. E aí o cidadão tem duas instâncias de recurso dentro do próprio órgão dele, um para a autoridade de quem forneceu o pedido e outra para a autoridade máxima do órgão. E depois, em até 10 dias, sempre o cidadão vai ter 10 dias, em até 10 dias ele faz esse recurso para a CGU. Um servidor da CGU, em geral um ou dois, elaboram um parecer da CGU, em 5 dias, nos casos mais rápidos de não conhecimento, de informação inexistente, mas também esse prazo pode se estender para 30 mais 30. E, às vezes, é difícil cumprir também naqueles casos mais que demandam uma apuração maior, uma interlocução com o órgão, entendimentos do STF sobre o assunto, a gente acaba pedindo um prazo, às vezes, até maior do que esse que tá aí na lei. A diretora da Diretoria de Recursos assina
ou também a secretária também de acesso à informação. Dentro lá, como eu comentei com vocês, dentro do site da LAI, vocês podem entrar numa seção de pedidos e resposta sobre a lei de acesso à informação e também uma seção de recursos que já foram para a CGU. Lá não estão, né, os pedidos e recursos dos conselhos. Eu acho que vocês ainda não usam o Fala BR, que demandariam assinar um acordo para uso, ainda não... Vocês não usam essa plataforma, mas eu fiz uma busca lá de... Coloquei busca por palavra-chave, eu coloquei CREA, para ver se tinha alguma coisa lá de vocês. Então, tinha alguns pedidos que não foram para vocês, foram para outros órgãos, mas que tinha alguma relação com a temática de vocês, né? Então, esse primeiro pedido foi a relação dos engenheiros e ou arquitetos que efetivamente cumprem expediente no Hospital Geral do Rio de Janeiro, e cópia das anotações de responsabilidade técnica junto ao CREA Rio de Janeiro ou CAU Rio de Janeiro. O órgão demandado foi o Exército. Esse é, inclusive, um bom exemplo de pedido de acesso à informação que foi negada, porque eles disseram que era informação pessoal. Mas a CGU, na verdade, na análise do recurso em terceira instância, que foi para a CGU, ela deu provimento ao recurso, quer dizer, disse que o cidadão tinha direito de receber aquela informação, porque um engenheiro, arquiteto que esteja trabalhando dentro da esfera da administração pública, são informações públicas, assim como o nome de servidores, empregados, terceirizados, são sempre públicos. Certas informações pessoais de pessoas que estejam atuando dentro da administração pública. Aí, outro pedido também que acabou indo como recurso para a CGU foi o acesso ao laudo de vistoria do Corpo de Bombeiros do CREA de São Paulo no prédio do Instituto do Mar Unifesp. E aí, nesse caso, a CGU não deu conhecimento ao recurso porque ela disse que era uma informação inexistente. E aí, no caso de inexistência de informação, quer dizer, apesar do cidadão achar que existe esse laudo de vistoria, a Unifesp falou que ele não existe, que ela não tem essa informação. Mesmo que o laudo tenha sido produzido, mas a informação tenha sumido ali dentro, o que ensejaria uma responsabilização posterior, ela disse que não tem. E já existe uma jurisprudência sobre esse assunto de inexistência da informação, que é uma súmula da CMRI. CMRI é uma quarta instância de recurso dentro do Poder Executivo Federal. Então, depois que o recurso é negado dentro da CGU, ele ainda vai para a CMRI. E aí, essa súmula diz que a declaração de inexistência de informação, objeto de solicitação, constitui resposta de natureza satisfativa. Caso a instância recursal verifique a existência da informação, a possibilidade de sua recuperação ou reconstituição, deverá solicitar a recuperação e a consolidação da informação ou reconstituição dos autos objetos de solicitação, sem prejuízo de eventuais medidas de apuração de responsabilidade no âmbito do órgão ou da entidade em que tenha se verificado sua eliminação irregular ou seu descaminho. E aí, agora, um pouco do contexto da criação da área em que eu atuo, né, de estudos e entendimentos sobre a lei de acesso à informação. Entendimentos, dentro da CGU, é algo parecido com essa súmula da CMRI. É uma decisão mais jurisprudencial, baseada em casos concretos, que a gente analisa e verifica que, naquelas situações, a decisão é para ser tomada naquele sentido. Então, já com 12 anos de acesso à informação, né, que fez esse ano, mais de 16 mil pareceres já produzidos pela CGU. Lá no painel da LAI, a gente viu que já tinha mais de 17 mil recursos da CGU, mas alguns desses recursos são analisados em bloco, quando as informações são requeridas, são muito parecidas ao mesmo tempo. Então, a gente analisa esses recursos em bloco. Então, há mais de 16 mil pareceres já produzidos pela CGU. Esses pareceres são uma fonte valiosíssima de informação. Não sei se vocês já tiveram acesso a algum desses pareceres. Então, ali o parecerista da CGU faz uma análise detalhada de toda a legislação que ele se amparou, todo o argumento do órgão, o argumento do cidadão para requerer aquela informação e dá a resposta ali da concessão ou não da informação. Então, todo mundo, cidadãos que vão pedir informação, todos os órgãos do Poder Executivo Federal que também vão responder,
fazem a consulta a esses pareceres da CGU. Agora, às vezes, essa consulta é difícil pela quantidade de pareceres, a quantidade de temas, e não existe um filtro por tema desses pareceres. Você pode colocar lá o objeto do que foi pedido, ou algum argumento da negativa, mas não existe uma consolidação temática. Então, às vezes, tem que procurar um a um. Então, existem essas limitações dessa ferramenta de busca também, que não ordena. Existe essa ferramenta de busca, o que é muito bom, mas ela não faz uma ordenação temporal, uma organização temática. Então, a gente entendeu que seria interessante a gente fazer alguns estudos para formular entendimentos e organizar melhor essa informação. É o que a Coordenação de Estudos e Entendimentos faz dentro da CGU. As ferramentas de busca que eu comentei, essa busca de pedidos e resposta, ali vocês consultam todos os pedidos que já foram feitos e, inclusive, as respostas que foram dadas ao órgão, inclusive os anexos. Então, às vezes, um cidadão vai pedir fazer uma solicitação, seria interessante que ele consultasse se ela já foi feita, se ela já está respondida. É uma forma de transparência ativa em relação aos pedidos de informação que vão para o Poder Executivo Federal. E eu, ali, aquele outro quadrinho é de decisões da CGU e da CMRI. Então, todas as decisões, que são esses pareceres bem detalhados com análise da CGU e da CMRI, também são públicos e podem ser acessados ali por meio do site da LAI. Naquela sessão de busca de pedidos e respostas, eu também fiz algumas buscas usando o termo CREA, de alguns pedidos de acesso à informação que já foram para o Poder Executivo Federal. Então, gastos do Conselho CREA Mato Grosso do Sul com CREA Júnior. Foi uma pergunta que foi feita para o Ministério da Economia. E aí o Ministério da Economia disse que não teria competência para responder. Cópias do termo de cooperação técnica entre o CREA Bahia e a FUNASA. Então, um termo de cooperação que nesse caso, sim, a FUNASA tem acesso, o acesso foi concedido, e se vocês entrarem na busca de pedidos e respostas, vocês vão ter, inclusive, acesso também a esse termo de cooperação. Ali um questionamento, porque o CREA São Paulo ainda não está integrado à plataforma Fala BR, se é uma autarquia federal. E ali, acesso concedido, não que tenha... A CGU, nesse caso, concedeu uma explicação, uma justificativa, porque não existe essa integração ainda ao Fala BR, que dependeria de um acordo de cooperação, né, entre o CREA e a CGU para uso das ouvidorias do CREA com a ouvidoria da CGU para essa integração do sistema Fala BR. Cópia do processo de prestação de contas do convênio entre a FUNASA e o CREA Bahia. Eita, é o mesmo. FUNASA, acesso concedido. Cópia do processo para adesão à GES Pública, Programa Nacional de Gestão Pública e Desburocratização do CREA Mato Grosso do Sul. E aí, o Ministério da Economia também deu como informação inexistente. E aí entra naquela súmula do STF de que isso é uma resposta de natureza satisfativa, um órgão declarar que não existe informação. Então, aí um pouco mais ali, eu falei do contexto, né, de criação da área de estudos e entendimentos, aqui um pouco mais sobre o que a gente faz, elabora estudos sobre temas frequentes ou polêmicos, responde dúvidas dos pareceristas, quando é um caso que demanda uma análise mais detalhada, então a gente pede um prazo mais alongado e faz uma análise melhor daquele pedido, estuda melhor qual seria a resposta mais adequada, sistematiza o conhecimento desses pareceres, propõe enunciados e constrói espaços de diálogos com a sociedade civil. Para fazer, inclusive, esses nossos estudos, a gente se apoia nesse material, esse manual de aplicação da Lei de Acesso à Informação, acho que é a nossa publicação mais relevante, que eu consulto assim, ela diariamente, nos nossos estudos, ali tem todas as justificativas que podem ser usadas para sigilo, o que é um pedido de acesso à informação, o que não é, todo o contexto de criação da LAI, tudo isso está bem detalhado, em caso de dúvida, é sempre bem interessante de consultar ele, inclusive para justificar uma negativa de acesso à informação, ele é a fonte mais importante que a CGU tem, assim.
aquele parecer sobre acesso à informação já são análises de casos concretos que foram feitos agora na transição do governo. Existiu um parecer referencial do presidente da República que solicitou a reanálise dos sigilos do governo anterior. Então, foi feita uma reanálise de diversos pareceres que negaram acesso à informação e, nos casos que havia possibilidade, essa informação foi concedida. E também foi feito um trabalho de consolidação de entendimentos da CGU. Então, resultou em 12 enunciados sobre acesso à informação em relação a casos concretos, que depois eu vou mostrar um pouco para vocês, sobre acesso a prédios públicos, informação pessoal, desproporcionalidade. E ali o guia de procedimentos, que é uma análise, é um passo a passo detalhado de todos os caminhos que a CGU faz para análise de recursos lá dentro. E o guia de transparência ativa. Então, nesses estudos, a gente faz uma organização dos pareceres por temas. Temas ali eu chamei o que é o objeto do pedido, o que foi pedido, se foi um contrato, se foi um parecer, se foi um registro, uma ata de reunião, um filme. Por áreas, porque aí a área seria qual ministério, né? Se é saúde, se é educação, se é segurança, se são militares. E argumentos de negativa, que são qual é a justificativa usada ali para aquele sigilo. E aí a gente seleciona temas prioritários por critérios de frequência e complexidade. A gente, inclusive, fez, para chegar nesses temas, a gente fez uma pesquisa entre os pareceristas, que é outra equipe lá dentro, para entender melhor quais seriam esses temas mais polêmicos ou mais frequentes dentro da CGU. E aí, a partir disso, estuda normativos, pareceres, decisões do STF, da AGU, e elabora um produto. Esses produtos podem ser boletins mensais, que a gente publica sobre as principais decisões da CGU no último mês. Uma wiki, que está em processo de elaboração, que é tipo uma enciclopédia virtual com vários daqueles aspectos do manual, do parecer, e análise de outros casos concretos também. Notas técnicas para casos mais pontuais, de uma decisão ou outra ali dentro que foi mais polêmica. E os enunciados, né, que são essas jurisprudências dentro da CGU. Tudo isso também dentro, navegando ali pelo site da LAI. Essas informações, algumas estão em processo de elaboração ainda, mas o que já foi publicado está no site da LAI também. Então, no formulário que a gente fez dentro com os pareceristas da CGU para entender quais seriam esses temas mais frequentes de pedidos de acesso à informação, surgiu o tema de servidores, PADs, ou dados do próprio empregado, presidente e autoridades, publicidade, algumas coisas de mobilidade urbana, saúde, estatais, previdências e outros temas como informação pessoal, sigilo, fiscal e desproporcionalidade. E aí eu queria passar a palavra para vocês, quem trabalha com esse tema lá dentro, de acesso à informação, quais são os tipos de pedidos mais frequentes ou de análise mais controversa dentro do órgão de vocês? Alguém gostaria de compartilhar? E já que é para compartilhar coisas que chegam, eu vou compartilhar a minha primeiro, porque eu peguei o microfone primeiro, apesar de ter um pedido ali. Esses dias chegou para mim uma manifestação, acho que a Proge mandou para mim, tá? A Proge mandou, na verdade, chegou um pedido de acesso à informação para a Pri. A Pri, na consulta, a Pri recebeu uma demanda da Proge, e aí falou, consulta encarregado de dados, né? E aí eu já sou meio safo nesse negócio, eu fico procurando sempre jurisprudência, porque vira e mexe chega a pedido de acesso à informação. E aí a gente tem visto muita notícia, vocês devem ver, a Marina acabou de comentar, falando de negativa de pedido de acesso à informação com base em LGPD. E aí tem um enunciado 4 da CGU, da compatibilidade entre as leis, que ele já fala lá, gente, pedido de acesso à LAI, a análise é a LAI, não é LGPD. E eu sempre respondo isso, mas nesse último em especial,
Como tinha listagem, ele pedia ponto, frequência e catraca de funcionário, né? Alguém que queria fazer uma auditoria. E aí eu fui olhar justamente nesses guias que você falou, nisso aí, e achei algumas jurisprudências. E achei, inclusive, lá naqueles 10 enunciados, ele tem um lá que ele fala exatamente de ponto e registro. E aí eu usei isso aí para dar... Então, assim, a gente não nega mais o dado, a gente precisa estar muito ligado, principalmente na cabeça de encarregado de dados e ouvidores, essa questão de primeiro, se conversar, né? É muito importante ter isso aí para a resposta ser sempre uniforme, eu acho que isso aí é muito importante, e ficar ligado nessas coisas que a gente está falando, porque esses assuntos ainda estão muito entrelaçados. Pronto, dei meu depoimento. Obrigada pela participação. Olá, Marina. Regirlando do CREA Tocantins. As nossas demandas não são diferentes da do CGU, com certeza. Inclusive, eu tenho uma aqui que ainda não respondi e que trata do seguinte, dentre as solicitações, né? Ela cobra, solicita, na verdade, uma cópia dos pagamentos, né, dos processos trabalhistas, né, que houve dentro do Conselho, né? E outra questão é sobre os convênios com o Ministério Público Federal e o Ministério Público do Trabalho. Esses convênios, eles tratam, antigamente nós tínhamos isso, né? A gente concedia acesso ao Ministério, aos dois ministérios, a terem acesso ao nosso sistema para fazerem pesquisa dos profissionais, né, em relação a RTs, principalmente quando se tratava de obras públicas, né, denúncias nesse sentido. Inclusive, nosso gerente de TI está aqui, o Marcos, ele pode complementar com as informações. Então, são essas duas perguntas, né, em relação aos convênios com o Ministério Público Federal do Trabalho, e o outro, até que ponto, né, essas informações trabalhistas podem ser concedidas. Até a dúvida eu sempre consulto, né, nosso jurídico, mas mesmo assim dá muita dúvida. Qual o ponto, né, na verdade, qual o limite, né, das informações que podem ser compartilhadas, né, publicitadas, vamos dizer assim, e as que não podem, né? Olha, dentro do serviço público, informações trabalhistas de tempo de serviço, nome de servidor, salário, estão inclusive no portal da transparência, são públicos, né? Em relação ao CPF, a gente faz a descaracterização do CPF, endereço, outras informações pessoais que podem estar ali, por conta de... para evitar fraudes, né? Mas não porque sejam informações sensíveis, como trata ali a LGPD. Então, dentro do serviço do Poder Executivo Federal, essas informações trabalhistas, elas são sempre públicas. Convênio também... convênio, contrato, são públicos, inclusive, por transparência ativa, né? A gente toma esse cuidado de deixar sempre em transparência ativa, não é nem algo que precisaria de um pedido de acesso à informação. A não ser que ele ainda esteja ali em etapa antes da assinatura, seria uma coisa como um documento preparatório, algo que ainda não tem uma decisão final, poderia ter esse resguardo de ser algo que ainda não vai acontecer. Mas se ele já aconteceu, tanto o convênio quanto o processo de fiscalização de convênio, etapas fiscalizatórias de execução, são sempre documentações públicas. Obrigada. Marina, é o seguinte, acontece muito de pedir cópia de denúncia. Então, vem para uma denúncia para a ouvidoria em si e depois pede acesso à informação daquela denúncia que virou um processo, seja ele um auto de infração, porque começa com uma denúncia, e depois pede para que a fiscalização vá até lá. E daquela fiscalização verifica-se que há alguma irregularidade. E seja por um simples auto de infração ou mesmo por uma invalidação da CAT, de uma ART. Então, são processos distintos em que vem depois o pedido de acesso à informação dessa denúncia. Só que tem a questão da proteção do denunciante. E aí também, associado a isso, que eu já verifiquei do parecer da CGU, é que não seria um acesso à informação à ouvidoria. Teria que pedir a própria unidade onde está, porque aí se está com prazo e tudo. E o que acontece?
desses pedidos? Geralmente não é nem as partes interessadas, que aí, ok, ela tem acesso. É o terceiro. Como um caso em específico, foi solicitada uma cópia de denúncia que era duas profissionais, alterou a informação, tá? A denúncia é essa, de uma área. E aí a RT, que foi daquela obra, está em um processo de anulação dessa RT. A empresa, que essa obra em si, fica dentro de um condomínio. Então, quem pediu acesso? Foi o condomínio. Ela não é parte no processo. Aí a fundamentação foi basicamente a questão de não ter acesso pela proteção do denunciante, porque não é parte do processo. Está equivocado? Por favor. A denúncia é sempre polêmico, né? É bom conhecer melhor o caso concreto. Mas, quando o processo de apuração ele ainda está em andamento, ele não é disponível a terceiros, não. Só ao interessado que seja parte. Uma vez finalizado o processo, ele é público. E aí já tem, inclusive, uma jurisprudência, né, um enunciado da CGU, falando que, inclusive, quando esses processos administrativos são militares, né, que aí existia, era mais difícil ainda deles liberarem. Mas, hoje em dia, já, inclusive, em relação aos militares, já há essa decisão de que é público depois de finalizado. Ali no meio, não. Pode prejudicar a investigação, pode investigar alguma coisa em andamento. Então, não, existe essa privacidade mesmo. Pegando o gancho da colega, a gente recebe muito o pedido, né, a pessoa faz a denúncia, igual ela falou, geralmente um vizinho, né, nós tivemos uma obra num edifício e estava quebrando, segundo o vizinho, né, a parede toda e o prédio ia cair. E aí chega essa denúncia para a gente, a ouvidoria encaminha para a fiscalização faz o relatório, né, e aí essa pessoa que fez a denúncia vai receber a resposta se essa obra tem um engenheiro, se essa obra tem uma RT, etc. e tal. E essa obra, perante o CREA, estava regular. Mas a denunciante exigiu o relatório de fiscalização, que foi negado pelo CREA. Porque nesse relatório consta fotos, consta CPF, né? E ela não é parte da obra, né? Então, foi negado. E foi um problema seríssimo lá, porque até hoje essa mulher nos xinga de todo quanto a nome. O processo administrativo, depois que ele é finalizado, já existe esse enunciado. Em relação à denúncia, eu diria que não é muito, não é muito uniforme os entendimentos. Se você for ver dentro dos pareceres da CGU mesmo, tem alguns que vão liberar e tem alguns que não vão liberar. Porque não foi um processo administrativo mesmo, né? Acabou que foi uma denúncia que foi arquivada. Mas quando, no caso, ela não faz parte, é terceiro, a gente tem um entendimento de que ela não tem direito a essas informações. Está correto isso? Nesse caso específico? Se foi um processo administrativo finalizado, mesmo a terceiros, ele é público. Não, tem, não tem virou o processo, foi somente, né, nível isso, de em relação a denúncias, não, acho que não é um entendimento ainda tão fechado de que seria... Mas uma coisa que eu acho que a gente tem que pensar é o seguinte... Tem dois processos ocorrendo aí. Um é o processo de denúncia. Isso. Alguém denunciou e falou assim, olha, tem um problema aqui, vocês precisam apurar. Paralelo ao processo de denúncia, você tem um processo de registro de obra que vai gerar uma fiscalização, que vai dar um ok, um go ou no go para aquela obra lá, a obra está legal, está funcionando e tal. E esse processo foi feito, essa fiscalização foi feita, e se essa fiscalização foi feita, aí é o meu entendimento, tá? Se ela foi feita e é um documento público, ela é pública. A fiscalização é pública. Aí, com base na LAI, se alguém pediu esse acesso à informação, eu estou fazendo um negócio na cabeça aqui, montando, e você me puxou a orelha, Marina. Se alguém pediu essa fiscalização, e essa fiscalização tem foto do quê? Da obra? Foto da obra é da obra, não é informação pessoal. Se tem dado pessoal e tal, aí a LAI tem os procedimentos dela de resguardo a dados pessoais. Você vai ter que omitir algumas coisas, vai ter que... E antes disso tudo, vai ter que ver se essas documentações pessoais têm que estar dentro da fiscalização da obra. Porque uma coisa é o seguinte,
Agora, pensando nesse processo como um todo, tá? Você tem a denúncia. Aí a denúncia ela pode ser anônima ou ela pode ser identificada, né? Na folha de rosto. Ó. Isso aí tudo faz parte da denúncia, não faz parte da fiscalização. Né? Enfim. Depois você tem a fiscalização, que tem lá um padrão de informações que ela precisa colocar dentro do documento de fiscalização. Se esse documento contém dados que por força da lei não podem ser mostrados, a pessoa pode exigir, desde que não demande um esforço descomum e tal, que tenha um resumo disso aí. Né? Então, você tem que entregar um resumo para ela daquela fiscalização, falar, olha só, essa fiscalização ocorreu e por isso, ela foi julgada procedente, está ok. Não tem problema nenhum e não tem nenhum ônus ou nenhum revés com ela. Essa é uma visão que eu tenho. Então, esse documento, para mim, ele deveria ser público. Nossos relatórios lá dentro da auditoria, relatórios de fiscalização e auditoria, são todos públicos. O que é interessante ter, a partir do, né, da chegada da LA e tudo, é na própria elaboração dos relatórios, você já ter o cuidado de constar em informações públicas ali. Então, depois de finalizado o relatório, aí, toda vez você vai ter que ver, ah, não, mas ali tem informação pessoal, vou ter que tarjar. Ah, não, ali. Então, na hora de elaboração de relatórios de fiscalização, evita botar CPF, se colocar, já coloca descaracterizado, fotos de pessoas, só colocar foto da obra mesmo. Então, evitar exposições de forma que o relatório já seja público na origem, você não ter que elaborar de novo todo o relatório que for solicitado. Eu acho que a doutora já respondeu, já completou o que eu ia falar, que a gente teve um problema numa área em São Paulo, que ela estava fazendo os documentos contendo dados pessoais, então dificultando a lei de acesso à informação, porque na hora que ia divulgar, não conseguia divulgar, porque parava na LGBT. Né? Então, a gente teve que mudar todos aqueles relatórios, né? Mudar o procedimento para que eles passassem a ser divulgados de uma forma correta por causa da LA. Então, quer dizer, é toda, acho que uma cultura interna, né? Que a gente tem que passar para cada área de cada CREA, né? Para a gente conseguir que todas as leis conversem entre elas. Porque, na realidade, realmente acontece essas questões bastante nas ouvidorias, né? Eu consigo, de uma certa maneira, dar um retorno para o interessado, porque o que acontece? Muitas vezes eles procuram o regional falando exatamente isso, olha, o prédio vai cair. Só que essa não é, o CREA não tem poder de embargo, né? Essa não é uma atribuição do conselho. O conselho vai fiscalizar o exercício regular da profissão. Então, quando eles pedem nesse caso, a fiscalização vai lá, é feito o relatório, disponibiliza, ó, a obra está regular. Porém, nessa questão, pode até chegar à comissão de ética, sim, mas desde que o interessado apresente um laudo elaborado por um profissional técnico. Né? Então, ele vai demonstrar, através do laudo, olha, tá aqui está um laudo de que realmente o prédio vai desabar, mas foi um profissional técnico que me deu essa informação. Né? Aí, sim, pode ser que entre para a questão da falta ética, né? Mas desde que ele apresente esse outro laudo, mas desde que demonstre que está regular a obra, ok. Bom dia. Com relação à lei, né, inicial, no início do ano 2023, houve a lei de CPF único. Tá? Como é que vai ficar em 2024 as questões do CPF único nas carteiras profissionais? Porque eu entendo que, de certa forma, tornando o CPF único como número de registro do profissional, ele vai se tornar público. Então, 2023, a gente tem ainda essa questão do tarjamento, mas em 2024 a gente vai ter que fazer novamente a reversão. Como é que fica essa questão do CPF único de uma lei, né, que foi provocada pelo federal? E aí há muitas dúvidas com relação às novas carteiras e à disponibilização do CPF.
Eu não sei. Eu não sei, ainda não, a gente ainda não tratou dessa questão do CPF único. Vai ser um CPF único junto com a carteira profissional? Vai ser o CPF. Ah, tá. Ó, em relação ao CIAP que a gente usa, né, mesmo em relação ao CIAP, os pareceres muitas vezes divergem, se libera ou não libera CIAP. O nome é público, o CIAP ainda tem essa divergência. Então, acho que em relação ao CPF vai continuar essa mesma polêmica, né? Provavelmente com a descaracterização, porque ele é usado para outras coisas, então tem risco, eu entenderia que tem risco de fraude, assim, mas ainda não tive acesso a nenhum caso concreto, algum entendimento sobre o assunto. Posso dar uma palavrinha também? Eu estive lendo essa lei, e aí eu quero entendimentos aqui também de vocês depois. Acho que isso aí a gente pode falar amanhã à tarde, vai ser um bom momento para a gente falar disso. Mas a lei, ela não fala que o CPF é o número que tem que ser utilizado para reconhecer. Ela fala o seguinte, que órgãos públicos só podem exigir CPF na coleta de dados, da identificação da pessoa. Então, assim, se eu antes exigia nome, RG, CPF, RG, CPF, passaporte, número de não sei o que, número de não sei o que, agora você passa a exigir somente CPF. A carteira de profissional dele é um documento. No documento, eu entendo que tem que estar colocado todos... É um documento dele. A carteira é dele. Ele é um documento que comprova que ele faz parte. Isso aqui é a mesma coisa que aconteceu em um CREA que estava... olha só, o profissional entra na área logada dele, emite um certificado de que ele é profissional registrado no sistema, e o CPF dele vem tarjado na área logada num documento que ele está emitindo para ele. Não faz sentido nenhum. Entendeu? Então, a gente tem que avaliar. Inclusive, a gente internamente no Confea, eu não sei nem se esse normativo já saiu de como isso vai funcionar dentro do sistema. Ele já saiu? Não. Dentro do sistema? Então, a gente tem que... A gente já provocou no CREA Bahia. Isso. Então, assim, antes de mais nada, a gente tem que aguardar como é que vai funcionar internamente. Isso, né? Porque a lei está posta, a gente precisa resolver. Mas a gente precisa entender qual vai ser a orientação interna. Então, externamente, a gente não consegue ver isso. Mas o que eu vejo? A gente hoje usa CPF para chaveamento de qualquer informação dentro de banco de dados. Não significa que eu tenho que usar o CPF para demonstrar. Eu posso continuar usando o RNP do profissional. Eu posso continuar tendo um número que eu atribuo para aquele profissional internamente. O que eu não posso exigir do profissional é que ele se cadastre com algo diferente do CPF. Então, eu acho que cabe um olhar bem atencioso para o que está pedindo a lei e para o que a gente está fazendo. LGPD lá já tem um monte de regramentos. Eu acho que a gente tem que tomar cuidado para não ficar inventando regramento novo para nos complicar. Né? Então, esse é um ponto de vista que eu tenho. Então, assim, se a gente não tem ainda uma nota técnica e tem um grupo de estudo trabalhando sobre o CPF com CREAS e com FEA, antes desse grupo se manifestar, qualquer coisa que a gente esteja dizendo é abobrinha. A gente está se adiantando a um assunto que ainda não tem definição interna. Só complementando, Alessandro, a lei é bem clara no artigo, não sei se no artigo 3º, porque eu estou sem a lei aqui, em que, para 2024, os novos profissionais que forem se registrar as suas carteirinhas, não vai haver mais número de registro, e sim o número do CPF. Acontece isso também já acontece nos conselhos de CRT, né? já chegou lá nos técnicos industriais, e aí o CREA Bahia já provocou os técnicos industriais para conversar sobre esse assunto. Não conseguimos ter sucesso, mas a gente precisa amadurecer com relação a isso, porque eu vejo, e pode ser que eu esteja errada lá na frente, eu vejo que essa questão da numeração do CRT ser substituída e, num prazo de 24 meses, os antigos também substituírem aos poucos o número do CRT pelo CPF, eu vejo que é algo que o CPF vai se tornar público. E aí a gente precisa... Mas, de uma forma assim, mais... A gente precisa estudar mais esse assunto, e a gente também já provocou o CONF, e o CONF está com um estudo sobre essa questão, e eu queria ver se o CGU também já tinha alguma provocação nesse sentido. E eu acho que é algo novo também, de 2023, 2024, e a gente precisa estudar um pouco.
Eu posso verificar para você se já tem algum estudo lá dentro nesse sentido. Assim, eu não sei, mas eu posso verificar lá dentro e entender melhor sobre o assunto também. Na verdade, obrigada pela pergunta. Na verdade, essa lei que foi mencionada, a Lei 14.534, de 11 de janeiro, e a Sávia que está ali, né? Ô, Sávia, tudo bom? O artigo 1º, parágrafo 3º, aliás, parágrafo 2º, o número de identificação de novos documentos emitidos ou reemitidos por órgãos públicos ou por conselhos profissionais será o número de inscrição no CPF. Então, a lei ela é bem específica, ela fala especificamente de conselhos profissionais. Então, são os novos documentos, não os documentos que já existem, ou caso eles sejam reemitidos. E essa lei, em relação a esse parágrafo, tem um prazo de vacatio legis de 12 meses, então, tecnicamente, a partir do dia 11 de janeiro agora de 2024, que ela passará a vigorar para os conselhos profissionais. Oi, queria pedir para sempre que alguém for falar, levante-se para a gente poder pegar na filmagem, tá? Ah, tá. Isso. Mas alguém vai falar sobre esse ponto? Porque aí eu ia retomar o ponto não, inicial. Acho que pode retomar. De denúncia. Porque a gente não pode esquecer, e aí eu acredito que a Lei 13.460 veio para isso, que é a de proteção ao denunciante. Ok ter acesso ao documento, à informação, mas há o processo administrativo que está em curso. Mas a denúncia em si, a gente tem que ter muita atenção e passar principalmente essa segurança para os usuários. Isso é que é o mais importante, porque percebo, eu acredito que acontece com todos, aí é sem exceção. Quando vai fazer denúncia, pergunta, pode ser anônima? Mas se houver identificação, quem vai ter acesso a essa informação? E acontece o principal dentro do próprio regional. Quando uma unidade apuratória, que a ouvidoria recepciona a demanda, vai passar para qualquer setor, aquele setor quer saber quem denunciou. E percebam, nós trabalhamos efetivamente com profissionais e que têm muitos pares dentro do regional. E aí fica o zum-zum. E é ser chato. É ser, tem uma frase, seja refém das normas para não ser refém das pessoas. A norma diz, cumpra. E é essa segurança que todos nós aqui como ouvidores temos que passar para todos os usuários. E principalmente dentro do regional. Porque é assim, não é somente o dado de quem está se manifestando, é também qualquer informação que pode identificá-lo. Lógico que tem exceções. Aquele profissional, aquele manifestante que está pedindo um acesso à informação, está pedindo alguma providência, algo, é dele. Então, não tem como dar segmento se não houver identificação. Mas, quando tem essa identificação, eu faço a ressalva no despacho, quando remeto. A bola está comigo. Eu passei para você, você se torna responsável por aquela informação. Se houver qualquer vazamento, tem como dar... A rastrear, né? Então, é isso que eu... Por isso que eu insisti tanto na questão da denúncia, que a gente tem que dar essa segurança para os manifestantes, para os usuários e para os outros colegas das outras unidades. Que aí, o processo administrativo, beleza, mas a denúncia, não, a gente tem que resguardar. Muito boa a colocação, isso mesmo. As regras de sigilo também são sérias, né? A gente quer a transparência e tudo, mas sempre respeitando também a proteção ao denunciante, ou qualquer outra forma de sigilo, que também elas têm sua razão de ser, né? E também são um direito, né? São sempre conflitos entre o direito de publicidade e o direito de acesso à informação, que tem que ser ponderados aí, né? Caso a caso. Bom, eu queria... É um caso lá na Paraíba, assim. Uma pessoa fez, um morador de um prédio, fez uma denúncia com relação a uma obra lá no condomínio, né? Aí a denúncia foi para a ouvidoria passou para a fiscalização esteve em loco, não existia ART da obra, o fiscal não fez o auto na hora, fez o levantamento, levou para o CREA,
Dois dias depois, quando ele estava fazendo o relatório, ele percebeu que foi feita a RT. Aí ele informou que existia a RT. Ou seja, mas o morador entendia da lei e disse, poxa, por que o fiscal não autuou na hora? Então a gente ficou, não sei, assim, se a gente agiu corretamente, porque às vezes o fiscal está na hora e não tem condições de lavrar um auto de infração com certeza, né? Entendeu? Aí nesse intervalo de dois dias foi feita a RT. E a gente ficou descoberto, porque disseram, a pessoa que fez a denúncia disse, vocês prevaricaram, vocês aceitaram a RT depois, dois dias após, e aí? Nesse caso, seria uma denúncia, né? Não passa por esse rito da Lei de Acesso à Informação, que é um pedido de acesso à informação. É um rito próprio aí da ouvidoria. Que... E, além disso, é um procedimento interno, né? Eu lembro que aqui eu tive no Enafisc, algum tempo atrás, eu fico andando em todos esses eventos, gente, para entender. Eu lembro que teve no Enafisc, teve um CREA que se levantou e falou que fazia isso, que antes de lavrar o auto de infração, chamava para conversar, dava um aviso, eu não lembro o que, que é. Mas eu acho que na regulamentação identificou, lavrou o auto. Não tem nenhuma etapa entre essas duas coisas. E aí precisa ter uma avaliação de procedimento, precisa rever o processo para deixar isso mais célere, enfim, para não acontecer isso, porque realmente isso aí agora é um problema interno que vai ter que ser resolvido, porque o cara que fez a denúncia, ele tem a razão dele, né? Aquela RT só foi feita porque houve uma denúncia, se não tivesse denúncia, não tinha sido feita, né? E aí eu acho que tem que avaliar o que o CREA vai fazer agora, entendendo que aquela denúncia veio depois, que aquela RT veio depois de uma denúncia. Você vai fazer que tipo de ação vai tomar com aquele profissional e com aquela obra, porque ela estava irregular no momento da fiscalização, no momento da vistoria em loco. Então, isso precisa ser avaliado. Mas, de novo, isso aí é um procedimento interno, é um negócio que vocês vão ter que avaliar olhando os normativos. E aí, puxando esse lance de normativo, que é uma coisa que a gente estava falando aqui, tem duas coisinhas que a LGPD trouxe. Desculpa, gente. Dentro daqueles frameworks, né, daqueles processos, daquelas caixinhas, né, de processo que a gente segue, que eles tratam, que é a privacidade por padrão e a privacidade no design, né, no desenvolvimento. Então, a gente precisa entender o seguinte, privacidade tem que estar no radical das coisas que a gente faz, tanto pela LAI quanto pela LGPD. Então, todo o processo, tudo que a gente vai criar, a gente precisa pensar na privacidade desde o começo. Se a gente não pensou, a gente tem que revisar, porque, né, a gente tem aí uma lei que já está aí há 13 anos, uma lei nova, que pedem esse tipo de revisão. Então, é importante que a gente revise isso, né? E a outra coisa é o padrão. Quando a gente está falando aí, já falando de LGPD, o padrão de privacidade é a privacidade máxima. Então, o que a gente olha, a gente tem um documento lá que pede tais e tais documentos. Está pedindo consentimento? O consentimento tem que ir como não inicial. E é a pessoa que muda para sim. Então, a dica aqui é o seguinte. Olhem os processos que vocês têm. Foi o que a Marina falou, cara. Está pedindo documento que não precisa. Você está custodiando para você um documento e tomando responsabilidade sobre um negócio que não usa, que você não precisa. E se vazar, é um problema. Da mesma forma, os processos de denúncia. Tem uma regra para o processo de denúncia, para a pessoa não saber quem é, principalmente no caso de anônimo. Então, tem que seguir. Né? Siga, acho que vale a pena pensar nisso. Mas esse caso específico seu vai precisar de uma boa conversa lá dentro para não sobrar, não dá problema para o órgão, para não dar problema. E aí vocês vão ter que fazer uma capacitação com os fiscais, pensar em melhoria de processo interno, para isso aí não virar um problema mais sério para a instituição depois. E essa é a parte interessante da LAI, né? Por meio dela que a população tem acesso e incentiva a melhoria dos nossos processos internos, de você saber que está tendo esse controle social também sobre os nossos processos, é uma oportunidade de melhoria, né? Olá. O processo de classificação do sigilo, ele favorece na hora de você determinar se você vai ou não fornecer aquela informação? Então, você compreende que quando o órgão ele já fez esse processo de classificação de sigilo, ele sente mais segurança para poder fornecer a informação ou negá-la? Seria a classificação, acho que eu não entendi muito bem a pergunta, na verdade. A classificação dentro do SEI.
ou não? Classificação de sigilo. Seria o processo de classificação de sigilo restrito, sigiloso. Exatamente. Vocês não, assim, não levam ao pé da letra, não consideram? Não, é isso? Porque aí são hipóteses de sigilo muito específicas, né? Essas hipóteses de classificação por sigilo, de sigilo por ser uma informação classificada, é aquela informação, aquelas informações relacionadas à segurança da sociedade do Estado. São hipóteses taxativas, então tem que se enquadrar numa daquelas hipóteses. E também tem um tempo. Depois daquele tempo, elas se tornam públicas. É diferente de uma informação pessoal, que ela sempre vai ser... Ela não tem essa temporalidade. Ou uma informação, um sigilo bancário, ela vai ser sigilosa sempre. Então, são hipóteses diferentes de sigilo. Ah, é porque eu achei que tinha uma classificação de sigilo em praticamente todos os documentos ou informações. Não é dessa forma. Não, é só hipóteses taxativas de segurança da sociedade do Estado. E aí tem um tempo, elas ficam ou por 5 anos, tem autoridade certa que pode dar aquela classificação de sigilo, né? Agora, as hipóteses de sigilo bancário, informação pessoal, sigilo fiscal, aí não tem tempo, elas são para sempre sigilosas mesmo, não são informações públicas. Obrigada. Nada. Já as classificadas, elas serão públicas em certo momento, quando aquele sigilo acabar. Mais alguma questão? Ou a gente pode continuar? Então, aqui eu coloquei alguns desafios, né, que têm a ver com a implementação da LAI, desses pedidos de acesso à informação dentro do Serviço de Informação ao Cidadão. Então, desafio, conscientização contínua sobre a natureza pública das informações do Estado, que é esse processo de capacitação que a CGU faz, mas que, dentro do órgão de vocês, vocês também têm que fazer, né, as ouvidorias têm que fazer. Então, a capacitação e orientação sobre direitos e responsabilidades, organização interna dos órgãos, esses fluxos de quem vai ser o ponto focal dentro de cada área, qual é o prazo para fornecer informação, melhoria dos processos de gestão da informação, que é algo que a gente já falou aí, o registro, classificação, sistematização, armazenamento e divulgação. Então, já na própria elaboração desses documentos, lembrar que eles são, em certo momento, serão informações públicas, e sensibilização das altas autoridades, né? Então, tanto as altas autoridades quanto os pontos focais dentro de cada área têm que estar sensibilizados quanto a essa natureza pública das informações que a gente trabalha. Então, algum dos fluxos e procedimentos. O primeiro seria a criação, né, do SIC, definição de fluxos e trâmites internos de pedidos de recursos, estabelecimento de responsabilidades, SIC e área produtoras e gestoras de informações, e indicação de pontos focais para atendimentos a demandas da LAI. Então, o Serviço de Informação ao Cidadão, né, que já está previsto na LAI, no artigo 9º, o acesso a informações é assegurado mediante a criação do Serviço de Informação ao Cidadão, nos órgãos e entidades do poder público, em local, com condições apropriadas para o recebimento dos pedidos e para orientação das pessoas quanto ao acesso. Então, tem que ter um lugar físico, né, para receber os cidadãos, orientar e receber os pedidos. E aí o papel da autoridade de monitoramento, da LAI, né, que fica dentro de cada órgão, tem que estar ligado à autoridade máxima do órgão, que é assegurar o cumprimento da LAI, avaliar e monitorar a implementação, recomendar as medidas indispensáveis à implementação e ao aperfeiçoamento das normas e procedimentos necessários para o cumprimento da LAI, orientar unidades sobre o cumprimento da LAI, manifestar-se sobre a reclamação apresentada em caso de omissão de resposta ao solicitante. Então, essa reclamação, na verdade, é um nome ali que a LAI deu, uma forma de recurso quando tem omissão de resposta, quer dizer, não houve nem a negativa de acesso, e sim uma omissão. A LAI chama isso de uma reclamação. Então, e assegurar o cumprimento dos planos de dados abertos. Então, uma dúvida que a gente recebeu do CREA Paraíba, informamos que aqui no CREA Paraíba a LAI é monitorada pela controladoria. No entanto, a execução da LAI
é na ouvidoria. E eu coloquei aqui para responder essa dúvida um pouco como acontece no Poder Executivo Federal, que os SICs, em geral, estão na ouvidoria, não é uma obrigação, mas, em geral, o SIC está dentro da ouvidoria e a autoridade de monitoramento da LAE fica dentro da Assessoria Especial de Controle Interno, que é em geral, um servidor da CGU, que está em cada órgão, está em cada ministério, uma Assessoria Especial de Controle Interno ligada ao ministro, mas é uma parte de controle dentro de cada ministério. Então, dentro do Poder Executivo Federal, também há essa separação da autoridade de monitoramento da LAE estar na área de controle e o SIC estar na ouvidoria. Inclusive, acontece uma segregação de funções quando é assim, que é até esperada e a gente considera como uma coisa, como uma boa prática, digamos. Mas nem existe essa exigência, só que a autoridade de monitoramento esteja ligada. Então, de qualquer forma, mesmo se tivesse na ouvidoria, mas fosse uma autoridade ligada à autoridade máxima do órgão, também atenderia à legislação. A continuação da dúvida do CREA, considero ainda como um problema a necessidade dos gestores absorver mais e assumirem a importância desse instrumento de democracia participativa em suas instituições. Por outro lado, há necessidade de mais treinamento junto aos colaboradores quanto ao seu papel na execução da LAE. Dificuldade ao cumprimento do artigo 10º, parágrafo 3º da LAE, reforçada no artigo 14º do decreto 7724, de 2012, no momento de atender a um pedido de informação de interesse público. Ainda ocorre a tentativa de condicionar a resposta à justificativa do pedido, levando a ouvidoria, muitas vezes, a argumentar fundamentada na LAE. Não cumprimento aos prazos estabelecidos na lei, comprometendo o retorno ao cidadão. Então, ali a pessoa, na verdade, fez um desabafo. Né? Quem mandou está aqui a pergunta? Não. E tocou em diversos pontos importantes que a gente colocou aqui como desafios mesmo, né? De implementação da LAE, que é a sensibilização da alta gestão, treinamento dos colaboradores, especialmente daqueles pontos focais que atendem aos pedidos, a questão da ausência de motivação, quer dizer, o cidadão que pede a informação não precisa justificar para que ele pede aquela informação, para que ele vai fazer com aquilo, aquela informação é pública e ele tem direito a recebê-la. E a questão do não cumprimento dos prazos, que às vezes é curto, então, se os fluxos de pedido e resposta não estiverem bem ajustados, é difícil mesmo de cumprir, que é aquele prazo de 20 e com justificativa mais 10 dias. Então, boas práticas para a implementação da Lei de Acesso à Informação, do Serviço de Informação ao Cidadão. Ajustar os fluxos internos bem definidos, com interlocutores, prazos e responsabilidades. Se você tem perguntas frequentes, em geral, é o SIC que vai perceber isso. Né? Uma pergunta que está sendo muito, muito feita muitas vezes, por exemplo, o relatório de fiscalização. Você já fazer esse trabalho de colocar ele em transparência ativa. Então, o SIC, como faz esse controle de todos os pedidos que recebe, vai ter esse controle melhor de pedidos frequentes. Transparência por desenho, que é reavaliar os fluxos de gestão da informação, identificar informações que requerem proteção e faça o tratamento. Então, ali, assim que terminar o processo, já fazer a avaliação do processo, e não assim que o pedido for solicitado, que a informação for solicitada, você já está com ele pronto para disponibilizar, não precisar fazer o tarjamento de informação pessoal, coisas assim, depois que o pedido é feito. Você já tem aquela informação pronta para disponibilização. Quando o cidadão fizer um pedido que já está em transparência ativa, então é necessário indicar o link específico que está a informação e, preferencialmente, com um passo a passo para localizá-la. Então, não pode ser um caminho geral do site, tem que ser o link bem específico de onde está aquela informação. E, se possível, se tiver aquela informação e for fácil, também disponibilizar, eu considero que seria uma boa prática. Várias demandas, quando verifique se todas as informações solicitadas estão sendo respondidas, quando o cidadão faz aquela itens, né? Item número 1, número 2, então fazer um checklist, se tudo que ele pediu realmente foi respondido. Uso de linguagem adequada, que é linguagem clara, objetiva, simples e compreensível, então evitar siglas, jargões, tecnicismo, para que cidadãos com os diversos níveis de estudo, né, consigam compreender aquela informação. E, inclusive, vai facilitar para a gente aquela
informação não ser solicitada de novo e a informação ser atendida, né, o pedido ser atendido. Alguns outros procedimentos para atendimento. Sempre que possível, conceder imediatamente a informação. Se parte da informação é de competência de outro órgão, responder à parte que lhe cabe, informar ao solicitante onde ele pode obter a informação. Se possível também, a gente faz interlocução com outros órgãos para indicar qual seria esse órgão, se é possível disponibilizar. No caso de solicitação de cópias e processos, lembrando aí também a questão do denunciante, né, da proteção do denunciante, manipulação de processos que possam conter informações de acesso restrito deve ser realizada por pessoas aptas e autorizadas e que integrem a estrutura da administração. O acesso à informação é gratuita e cobrança do custo da reprodução pode ser feita apenas com cautela. O CMRI já tem uma súmula, né, sobre a questão do canal específico. Se aquele não for o canal para conseguir informação, existindo canais específicos, o órgão pode orientar o interessado a buscar informação por intermédio desse canal ou procedimento. No entanto, o canal precisa ter prazos e procedimentos pré-determinados e deve ser efetivo. Então, porque esses prazos não podem superar o prazo da própria lei. Então, nesse caso, a administração teria que fornecer por meio da LAI, que seria mais vantajoso para o cidadão. Aí eu coloquei também uma parte de perguntas: quais desafios o seu órgão enfrenta ou quais boas práticas o seu órgão adota nesse processo de implementação da LAI por meio do Serviço de Informação ao Cidadão? Eu achei que era oportuno colocar o seguinte: eu vejo o sistema CONFEA como um sistema que já tem muitos anos de vida. E isso traz uma certa cultura para dentro do sistema. E a conscientização da importância que você colocou numa das transparências de respeito à, vamos dizer assim, formação, né, educação dos profissionais. E no nosso caso, eu acho que é muito importante também que se faça essa conscientização para os conselheiros regionais e os federais. Porque, sem essa conscientização, fica muito difícil, por exemplo, o atendimento de prazos, já que a função de conselheiro ela é diferente do empregado, né? O conselheiro ele é indicado, ele não recebe, etc. e tal. Ele trabalha só com uma frequência mensal nas suas reuniões de câmara, né? E acho que esse é um problema que nós que fazemos o sistema CONFEA temos que estar muito focado nisso. Porque hoje a tecnologia, com inteligência artificial, etc. e tal, a gente não pode continuar com a visão de conselheiro, seja regional ou federal, tá certo? Que a gente traz nessa nossa cultura. Temos que mudar. Então, é uma provocação para todos nós que estamos aqui, porque eu acho que é um ponto muito vulnerável do nosso sistema. Aí gostaria de algum comentário da senhora. Ah, obrigada. É interessante, eu não conheço essa estrutura do CREA, né? Fui tentar entender melhor esses dias sobre a questão do CREA, como é que funciona a CREA, com FEA.
Mas, realmente, a questão da sensibilização, especialmente de altas autoridades, que é elas que vão influenciar melhor, de forma mais forte, né, a cultura do órgão e dar aquela prioridade para resposta às demandas. Então, essa conscientização é muito relevante. A CGU tem diversos cursos lá por meio do site da CGU, que vocês podem ter acesso, vocês, ou quando for dar capacitação internamente, diversos cursos sobre boas práticas de lá, mais voltada para a SIC, ou mais gerais sobre a implementação da lei de acesso, lives, e material de conscientização também, panfleto, que a gente não imprime mais, né? Mas tem o manual lá, tem todo esse material lá que vocês podem ter acesso e fazer esse trabalho de conscientização interna. Obrigada. Mais alguém? Vou continuar. Agora, acho que até a parte mais interessante, todo mundo, que é as restrições de acesso à informação e hipóteses de não atendimento. Então, sempre que o órgão negar o acesso à informação, a uma informação, ele deve indicar as razões da negativa, total ou parcial do acesso. E lembrando da questão do SEI, que eu vi que vocês também estão começando a usar, aquelas restrições ali do SEI de acesso restrito, não se referem a restrições pari passo com as restrições da LAI, que são essas que a gente vai ver agora. São mais restrições de fluxo interno, aquelas dentro do SEI, né, e não de acesso externo. Então, há quatro tipos de restrição. Sigilo com base em legislação específica, que é o artigo 22 da LAI. Por ser um documento ainda preparatório, que é o artigo 7º, informação classificada, 23 e 24, e informações pessoais, que se referem à vida, à intimidade, à vida privada, à honra e à imagem, que é o artigo 31. E lembre-se, se a informação é de acesso restrito, deve-se assegurar o acesso à parte não sigilosa por meio de tratamento da parte sob sigilo. Então, toda a informação é pública, apenas a parte sobre sigilo, especialmente no caso de informações pessoais, é muito comum isso. Você restringe, oculta, faz tarjamento ou faz alguma forma de anonimização. Então, esses são os sigilos baseados em legislação específica, que é o sigilo bancário, fiscal, sigilo empresarial, sigilo decorrente de risco à competitividade e à governança empresarial, sigilo das sociedades anônimas, segredo industrial e segredo de justiça. Então, essa é uma lista exemplificativa, porque, na verdade, o que a LAI diz é que outras legislações podem prever outras hipóteses de sigilo. Então, algumas dessas já existiam, inclusive, antes da LAI. O que é importante, nesse caso, é que a legislação que dê essa hipótese de sigilo, ela tenha o mesmo nível hierárquico que a LAI. Então, ela tem que ser uma lei também, aprovada no rito próprio de lei, ou superior, lei complementar e a própria Constituição. Não pode ser algo abaixo. O máximo que, por exemplo, um órgão pode fazer por meio de uma portaria é citar uma restrição que existe, um sigilo que já existe, tem alguma lei, e que se refira à atividade daquele órgão. Mas uma portaria não pode dar uma nova hipótese de sigilo, só por meio de lei mesmo. Então, documento preparatório contém restrição temporária até que haja uma posição final sobre o assunto, que é objeto do documento ou do processo. A restrição visa evitar que a divulgação antecipada prejudique o ato ou decisão a ser tomada. Então, com o fim do caráter temporário num determinado prazo, salvo se incidirem outras hipóteses de sigilo. Então, o documento preparatório não precisa ser tudo. Você pode fazer uma análise se ele realmente, a sua divulgação antecipada, vai prejudicar a elaboração daquela lei ou a elaboração de um relatório de fiscalização. É só se ele for prejudicar alguma investigação, uma coisa em curso, que ele não pode ser liberado, senão ele também é público.
sobre a informação classificada. A informação que é uma hipótese específica daquele que tem prazo de se, do, da classificação. Né? A classificação exige enquadramento em uma das hipóteses taxativas de risco à sociedade e ao Estado indicadas e a elaboração do termo de classificação da informação. Então, são hipóteses taxativas, são diversas hipóteses, acho que 11 hipóteses, se não me engano, então não quis colocar todas aí, que seria um pouco exaustivo, mas sempre com essa questão do risco à sociedade e ao Estado. Então, tem um prazo de 5 anos, 15 anos, no máximo 50 anos, que aquela informação pode ficar classificada. Né? Informações que constam no TCI, que é o termo de classificação da informação, essas informações são públicas. Exceção, o campo das razões de classificação. Essa exceção, porque esse campo é bem detalhado, então já tem até parte da informação ali. E agora não, vai ter uma alteração que, no decreto, que vai ter um campo assunto, que vai ser mais genérico, e esse campo também vai ser público, para o cidadão saber um assunto de forma mais genérica a que se refere aquela classificação. Mas o campo razões da classificação, esse sim é privado, que ele é mais detalhado. Então, informações protegidas por sigilos legais e informação pessoal não precisam ser classificadas, porque elas são outra hipótese de sigilo. Informações, agora a questão da informação pessoal, né, que mais intriga a gente aí sempre. Informações pessoais são aquelas informações relacionadas à pessoa natural identificada ou identificável, atributos genéticos, biométricos e biográficos. Mas toda informação pessoal deve ser restrita? Não, a LAI salvaguarda apenas informações pessoais que se refiram à intimidade, à vida privada, à honra e à imagem, o que chamamos de informação pessoal sensível. Então, aí a LGPD trouxe, a gente, antes da LAI, ficava tentando desvendar, né, o que seria essa informação pessoal que a LAI falava, e aí a LGPD trouxe essa vantagem, apesar de ter criado mais, de certa forma, mais medo na gente, né, de liberar essas informações, mas ela trouxe um detalhamento melhor do que seria essa informação pessoal sensível que a LAI já trazia também. É aquele dado pessoal sobre origem racial ou étnica, convicção religiosa, opinião política, filiação a sindicato ou organização de caráter religioso, filosófico ou político, dado referente à saúde ou à vida sexual, dado genético ou biométrico, quando vinculado a uma pessoa natural. Então, toda a informação sensível deve ser restrita sempre? E aí também não. Há várias exceções na restrição da informação pessoal sensível. Então, se houver consentimento do titular, essa informação pode ser pública. Prevenção e diagnóstico médico de incapaz para o tratamento, especificamente para o tratamento de médico. Realização de estatísticas e pesquisas científicas, esse é um ponto polêmico também, porque tudo isso vai requerer uma análise caso a caso, né, se existe realmente um interesse social mais bem fundamentado. Cumprimento de ordem judicial também acaba abarcando um escopo enorme aí. Defesa de direitos humanos de terceiros. Proteção de interesse público e geral preponderante, que também pode ser uma hipótese que também a gente tem que analisar no caso concreto, se libera ou não. Para evitar prejuízos a processos de apuração de irregularidades, para recuperação de fatos históricos e, se for possível, ocultação, anonimação ou pseudo-anonimação das informações pessoais relativas à vida privada, à honra e à imagem. E aí a LAI tem esse enunciado, né? A LAI e a Lei do Governo Digital e a Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais são sistematicamente compatíveis entre si e harmonizam os direitos fundamentais do acesso à informação, da intimidade e da proteção aos dados pessoais, não havendo antinômia entre seus dispositivos. Então, é no caso concreto que você tem que avaliar o que libera, o que não libera. Não, elas não são incompatíveis entre si. Aí eu peguei alguns casos de harmonização da LAI e LGPD, são alguns casos concretos de recursos que chegaram à CGU,
que haviam, haviam sido negados, informações que tinham sido negadas pelos órgãos, mas que, após a análise detalhada da CGU, a CGU decidiu que seriam informações públicas. Então, em relação ao Ministério da Saúde, lista de nome de profissionais contratados por convênios e pelo programa Mais Médicos. Então, ali, numa equivalência em relação aos servidores públicos, em que nome e dados funcionais, em geral, são públicos, inclusive o salário. Então, a gente decidiu que poderia liberar o nome desses profissionais. Dados de mortalidade indígena discriminado por povo, sexo e idade. Então, eles seriam dados estatísticos, não seria o nome das pessoas, mas seria uma extração que só o Ministério conseguiria ver, porque ele queria essa separação por etnia, por sexo e idade. Então, também essa informação foi liberada. Na ANS, vídeos de reuniões administrativas da COSAÚDE. Então, também já existe um entendimento de que reuniões administrativas, atas de reuniões, filmagens de reuniões são públicas. Em relação à Transportadora Brasileira de Gasoduto Brasil-Bolívia, que é uma empresa estatal, né? Então, às vezes, eles também têm alguma proteção de sigilo comercial, sigilo empresarial, que a análise também, às vezes, é um pouco confusa, essa equiparação em relação ao Poder Executivo como um todo, né? Com os órgãos e entidades do Poder Executivo. Então, o cidadão queria nome e telefone dos empregados, diretores, presidentes, assessores e secretárias, que, inclusive, na Administração Pública Federal, são dados que, inclusive, já ficam em transparência ativa. Eles não tinham em transparência ativa, e não queriam fornecer, mas esses dados foram entendidos como públicos. O telefone, somente aquele telefone funcional, né? Não um telefone pessoal da pessoa, dos funcionários, não. E INSS, tempo médio, quantidade de benefícios concedidos, negados por servidor, matrícula. Aí a questão da matrícula funcional ser um dado público, às vezes se entende que possa fazer uma anonimização, o nome sempre público, e ali ele queria fiscalizar, o cidadão queria fiscalizar o trabalho de cada servidor, o que cada servidor liberou, o que cada servidor não liberou. E aí, exemplos de informações públicas, então, sem restrição, né, que às vezes se confundem com informações pessoais que poderiam ser restritas. Dados estatísticos em geral, que você não tem acesso especificamente ao nome da pessoa. Nome, salário, CIAP, telefone funcional, folha de ponto de servidores, colaboradores e terceirizados. Tem muito questionamento, muito recurso para a gente. Ah, não, mas é terceirizado. Ah, não, mas ele é um colaborador. Se ele está tendo relação com a administração pública, inclusive sendo um servidor de empresa privada, mas que assinou um contrato com a administração pública, aquele dado do nome, em geral, ele vai ser público também. Gravações e atas de reuniões administrativas. Então, aí, nesse caso, só ter o cuidado de, na ata de reunião, não colocar dados que sejam sujeitos à restrição, como CPF, só assinatura está bom para a ata de reunião, para aquela informação já poder ser facilmente disponibilizada. Nome e CPF descaracterizados de beneficiários de programas sociais. Esse é um enunciado novo da CGU, que também eu vou colocar ali, vou falar mais um pouco, mais para frente. Então, qualquer beneficiário de programa social, mesmo que com alguma instituição financeira, é um dado público. Porque, como ele está recebendo um recurso público, é passível de ter uma fiscalização daquele recurso, né? Se é uma pessoa que realmente cumpre o regramento daquele programa ou não. Então, lembre-se, se parte da informação é de acesso restrito, deve-se assegurar o acesso à parte não sigilosa por meio de tratamento da parte sob sigilo. Um outro enunciado da CGU, esse já mais recente, de 12 de 2023, já no âmbito da análise dos sigilos do governo anterior, de que um fundamento, informações pessoais, não pode ser utilizado de forma geral e abstrata para se negar pedidos de acesso a documentos ou processos que contenham dados pessoais, uma vez que esses podem ser tratados, tarjados, excluídos, omitidos, descaracterizados, etc., para que, devidamente protegidos, o restante dos documentos ou processos solicitados sejam fornecidos, conforme preceitua o parágrafo 2º do artigo 7º da Lei
12.527, de 18 de novembro de 2011, assegurando-se o acesso à parte não sigilosa por meio de certidão, extrato ou cópia, com ocultação da parte sob sigilo. Além disso, a proteção de dados pessoais deve ser compatibilizada com a garantia do direito de acesso à informação, podendo aquela ser flexibilizada quando, no caso concreto, a proteção do interesse público em geral e preponderante se impuser. Quer dizer, é uma análise caso a caso de se há interesse, se o interesse público é mais relevante naquele caso ou se a proteção da informação pessoal é o princípio que deve balizar aquela decisão. Ah, uma sugestão e dúvidas que também foi encaminhado pelo CREA Minas Gerais. Como garantir a conformidade com a LAI e a LGPD ao divulgar informações sensíveis, como contratos, atas e decisões que incluem CPF no portal da transparência? Quais são as práticas recomendadas para evitar conflitos entre essas legislações? É possível tarjar ou anonimizar o documento na fonte do dado? Na hora, então, de publicar qualquer documento no portal da transparência, a gente anonimiza o CPF, né, ou tarja o CPF, e a mesma coisa para a transparência passiva também. Se você for disponibilizar aquela informação para algum cidadão, também é preciso tarjar o CPF, não porque seja uma informação sensível, porque é uma informação pessoal que pode ensejar uma fraude, alguma coisa assim. Endereço também, pode tarjar o endereço. Informações pessoais, aquela de convicção religiosa, raça, identificação política, essas são informações sensíveis que devem ser tarjadas. E aí é possível tarjar o documento na fonte do dado em relação a atas e decisões, aquela coisa de você já produzir o documento pensando de que ela será uma informação pública, né? E não precisar fazer essa anonimização depois. Em relação a contratos, você poderia já fazer, então, duas versões de um contrato, um com ele já anonimizado e outra versão, que seria pública, e uma outra versão interna, que seria sigilosa, né, por conter informação pessoal. Não incluir outros pontos, né, que a gente já entrou aqui, não incluir CPFs em atas, relatórios, para não te dar um retrabalho depois, né? Isso tudo, então, é uma preocupação já da elaboração na fonte do dado. Aqui são outras hipóteses de não atendimento de pedidos de acesso à informação, restrição em virtude da limitação operacional do Estado. Então, não é porque a informação é sigilosa. A informação, nesses casos aqui, a informação é pública. A gente que não tem a capacidade de atender aquele pedido, seja por alguma característica do pedido em si, porque é muito genérico, ou é desproporcional, ou porque a finalidade dele não é razoável, ou exija trabalhos adicionais. Então, agora a gente vai ver essas hipóteses de não atendimento previstas no decreto, que são um pouco diferentes daquelas hipóteses de sigilo, de que a informação tem essa característica, que é mais uma característica do pedido e não da informação em si. Primeiramente, o pedido genérico. Então, é aquele com a ausência de dados importantes para a sua delimitação e atendimento, tornando-se vago ou desproporcional. Aí um exemplo. Gostaria de ter acesso às comunicações entre o governo brasileiro e o governo do Chile. Quais comunicações? E-mail, ofícios? Então, um pedido de qual prazo, qual período dessas comunicações? Então, foi um pedido muito amplo. Se você tiver o contato daquele cidadão, você pode entrar em contato com ele e tentar entender melhor o que ele está querendo com aquele pedido. Não é um argumento para ser usado também pela gente, pela administração, de forma genérica. Ah, não consegui entender. Sempre que possível entender e houver uma possibilidade de contato ou qualquer... Porque também o cidadão não entende da administração pública, de como as coisas funcionam. Então, também a gente não pode exigir um detalhamento muito grande, mas existe essa hipótese de negativa porque você não entendeu aquele pedido, né, e ele se torna desproporcional. Pedido desarrazoado, aquele que se opõe aos interesses da sociedade, de sua segurança ou à integridade e soberania do Estado. Nesse único caso, a gente vai fazer uma análise da finalidade, uma análise mais qualitativa
da finalidade daquele pedido, da motivação daquele pedido, o que a gente não faz em relação a nenhum dos outros, para que ele quer uma informação pública. Esse, sim, porque é uma informação pública, ó, de que ele gostaria de ter acesso a uma cópia da planta do complexo penitenciário de Bangu 1. Então, vai prejudicar, pode incentivar uma fuga ali, né? Então, é uma informação que ela não pode ser disponibilizada. E para que ele quer aquilo, né? A própria motivação é estranha. Então, tem um enunciado da CGU sobre essas hipóteses, essa também já desse trabalho mais recente da CGU ainda desse ano, enunciado 11 de 2023. Restrições de acesso em virtude de desarrazoabilidade ou desproporcionalidade do pedido. Pedidos de acesso à informação somente podem ser negados sob o fundamento da desarrazoabilidade se o órgão ou entidade pública demonstrar haver risco concreto associado à divulgação da informação, ou se a contextualização do pedido de acesso não for real, ou quando os fatos que consubstanciem o pedido não estiverem expostos conforme a verdade. Por sua vez, somente podem ser negados sob o fundamento da desproporcionalidade se o órgão evidenciar não possuir recursos humanos ou tecnológicos para atender o pedido. Para as duas situações, não podem tais argumentos serem utilizados como fundamento geral e abstrato para a negativa de acesso. Além disso, quando restar configurada a desproporcionalidade do pedido, o órgão ou entidade deve disponibilizar os meios para que o cidadão realize a consulta in loco para efetuar a reprodução ou obter os documentos desejados em conformidade com o disposto também na lei, né? Então, tem que ter esse nexo de causalidade entre o pedido específico que ele fez e a desarrazoabilidade ou a desproporcionalidade no caso concreto. Não pode ser um fundamento, uma justificativa que se nega para muitos casos. E a desproporcionalidade é uma demanda que, por sua dimensão, inviabiliza o tamanho de toda uma unidade ou órgão ou entidade pública por um período considerável. Então, aqui já é uma análise quantitativa. O órgão tem que demonstrar o impacto e suas razões. Quantas pessoas daquele órgão vão ser necessárias para disponibilizar aquela informação? Então, um pedido ele pode ser desproporcional em um órgão, mas não ser em outro. Então, ele não tem a ver exatamente com o pedido, mas com a instituição em si. Como que ela faz a gestão daquele dado? Se todos os processos dela já estão no SEI, é mais fácil disponibilizar. Se eles são físicos, não são. Então, varia de um órgão para o outro. Inclusive, a disposição operacional também do órgão, quantas pessoas têm ali disponíveis para disponibilizar a informação. Então, o pedido considerado desproporcional deverá deixar de sê-lo com o tempo. Então, isso é algo que a CGU hoje em dia está analisando nos seus recursos. Um órgão negou uma vez, beleza. Ele negou outra vez, beleza. Agora, ano que vem, ele já, depois de certo tempo, várias vezes aquele pedido sendo feito, ele tem que ir se organizando na produção do documento, para que aquela informação, uma hora, ela possa ser disponibilizada. Então, a gente, quando o órgão começa a negar muito a informação, tem um caso, por exemplo, de pensão de militares, pensão de familiares de militares expulsos. O Exército falava que era muito difícil recuperar essa informação. Então, e esse pedido já tinha sido feito diversas e diversas vezes. E aí a CGU negociou um prazo mais extenso. Ah, então tá. Então vamos dar 60 dias, né? Normalmente tem que ser disponibilizado em 10 dias. Então vamos dar 60 dias para eles disponibilizarem essa informação, para eles, uma hora, se organizarem, né, para fazer, se tornar essa informação pública. Outra hipótese de não atendimento é o pedido que exija trabalhos adicionais. Exige trabalhos de cruzamento, análise, consolidação ou interpretação de informações que o órgão normalmente não faz. Ele tem o dado bruto, mas ele não tem o cruzamento daquela forma que o cidadão está pedindo. Ou então, uma outra também que a gente separa essas duas razões, que são trabalhos adicionais, então exige a produção ou tratamento de dados que não seja de competência do órgão ou entidade. Então, avaliar se o pedido pode ser encaminhado para o outro órgão, porque ele pode não ser sua competência, mas, às vezes, um outro órgão também já faz isso, você pode fazer uma interlocução com outro órgão para disponibilizar aquela informação.
Aqui eu coloquei alguns exemplos, se alguém quiser comentar. O que vocês acham que é cada um desses pedidos? Esqueci o nome que você falou lá. Seria desarrojoável, isso. Né? Para explodir lá a penitenciária. Ou a fuga em si. Trabalho adicional, sempre. Isso. Então, estou fazendo uma tese de mestrado e vi que vocês publicam as metas dos programas e os gastos com saúde, mas não há cruzamento de dados. Assim, peço uma análise estatística correlacional entre os investimentos realizados e os resultados obtidos. Quer dizer, é algo que o próprio cidadão, pesquisador aí, no caso, né, poderia ele próprio fazer se ele tiver o dado bruto, né? Ali, gostaria de ter acesso a todos os PADs concluídos no órgão de 2023 a 2010. Ah, 2003 a 2010. Então, eu coloquei como um exemplo de um trabalho que ele pode ser desproporcional em um órgão, porque esses PADs podem estar em meio físico e dispersos em várias unidades, ou em outro órgão ele pode ser concedido, está fácil, já está tudo ali no SEI, é só fazer uma extração rápida. E ali no outro caso, o demandante solicita horas trabalhadas, folha de ponto, mês a mês, de todos os servidores que trabalharam no Pronatec em 2021 até o presente momento, no campus do Paranaguá. E aqui eu coloquei como uma hipótese de concedido, né? Folha de ponto já é algo que também já tem uma decisão da CGU, de que é algo que realmente é público e pode ser concedido. Agora, alguns enunciados da CGU, que são entendimentos para a implementação da LAI em casos concretos, a maior parte fruto desse trabalho de revisão dos sigilos feitos no começo do ano. De que registros de entrada e saída de prédios públicos são públicos, exceto agendas sigilosas ou classificadas. Registro de entrada e saída de residências oficiais, agora as residências oficiais do presidente, aí sim são privados, referem-se à vida privada, exceto quando tiverem reuniões oficiais de autoridades, presença de autoridades, reuniões que estão na agenda oficial dessas autoridades. 3. Procedimentos disciplinares de militares são restritos a terceiros, somente até o julgamento. Então, era da mesma forma que já tinha esse entendimento em relação a todos os processos administrativos da administração pública, que eles seriam restritos somente até a conclusão ali do processo, em relação aos procedimentos disciplinares militares, existia essa dúvida, e agora tem esse enunciado da CGU dizendo que eles também são públicos após o julgamento. Justificativa de segurança do presidente da República e familiares deve ser usada apenas quando há risco efetivo. Também tem que ter esse nexo de causalidade, não pode ser uma justificativa usada para tudo. Licitações, contratos e gastos governamentais, inclusive militares, são públicos, com exceção de hipóteses de sigilo e classificação. Aí também um tratamento que os militares davam aos seus contratos, né, que na administração pública são todos públicos, já tem esse entendimento. Em relação aos militares, também tinha muito recurso para a CGU, e a CGU, então, resolveu fazer esse enunciado para facilitar novas análises futuras. Títulos acadêmicos e currículos de agentes públicos são públicos, que é uma forma da população controlar, né, ali quem está ocupando os cargos. Provas e concursos públicos de candidatos aprovados também são públicos, inclusive provas orais, etc., porque também têm que ser passíveis de um controle social.
telegramas, despachos telegráficos e as circulares telegráficas produzidas pelo Ministério das Relações Exteriores devem ser restritos apenas quando se enquadrar nas hipóteses de sigilo. Também tem que ter esse nexo de causalidade e também não pode ser uma justificativa usada sempre. Informações financeiras a respeito de programas e benefícios sociais são públicas, que é algo que eu já tinha tratado ali, falando de informações pessoais, né? Deve haver relação de causalidade nos casos de restrições por desarrazoabilidade e desproporcionalidade. É aquele enunciado que eu detalhei quando estava falando da desarrazoabilidade. Esse nexo de causalidade, né? Restrição por informações pessoais não pode ser utilizada de forma geral e abstrata. Também é um enunciado que também eu li ele por inteiro, né? Que é mais comum aqui para a gente. Então, aqui são os canais de atendimento da CGU sobre orientações sobre a aplicação da LAI no âmbito da transparência passiva, que é aquele e-mail ali, acessoinformação@cgu.gov.br. E depois, dúvidas e problemas técnicos relacionados à Fala BR, algo que, na verdade, vocês não vão usar, né, que ainda vocês não estão integrados na plataforma. Orientações sobre dados abertos e aplicação da LAI no âmbito da transparência ativa. E ali dois e-mails, um mais específico para dados abertos, né, e outro da CGDAT de transparência ativa. Mais alguma pergunta? Uma pergunta recorrente também é a questão de acesso a todos os profissionais engenheiros eletricistas registrados no Conselho. Um exemplo. Pega uma modalidade e pede. Quer uma listagem contendo todos os profissionais, determinada modalidade, no caso, eu estou utilizando a engenheiro eletricista, com os dados. Os dados principais, o principal é o telefone. Porque está querendo fazer um serviço e quer. Aí vem a questão. Se for para, como tem um dado pessoal, e geralmente é um telefone pessoal, ou um e-mail, teria que pedir o consentimento. Aí entra para desproporcional. Desproporcionalidade, né? Sim. Aí, nesse caso, a justificativa tem que ser bem detalhada. Olha, para ligar para cada profissional, para pedir, para disponibilizar o telefone, eu gasto tanto tempo. Tem tantas pessoas trabalhando na minha área. Então, isso resultaria em tantas horas. Agora, num processo melhor de gestão da informação, quando vocês coletam essa informação, poderia, né? Já perguntar, olha, o seu telefone pode ser disponibilizado? É um telefone que você usa para de caráter profissional? É um dado que pode ser disponibilizado, né? Uhum. Então, não há desproporcionalidade, sempre tem que ter isso. A questão das horas trabalhadas e de quanto que você vai ter que disponibilizar, né, dos seus servidores para atender aquele pedido de acesso à informação. Quer dizer, você vai prejudicar outras atividades dentro do seu setor, outras atividades, inclusive de pedidos de acesso a outros cidadãos, por causa de uma informação de um cidadão, né? Você pode negociar, de qual, né? Se for de um, você pode tentar disponibilizar, né? E uma outra dúvida é que vem questionamento de servidores, certo? Do CREA. Quantos são profissionais do sistema? Independente da função, do cargo que ele exerce. Então, a parte de RH estava muito receosa em relação de fornecer isso, principalmente relacionado aos fiscais. Porque os fiscais é um concurso nível médio. E houve o questionamento de quantos deles, de uma forma geral, sobre a graduação. Então, eu já percebi aí que já tem um entendimento que deve ser fornecido. Deve ser fornecido. Dados de servidores, funcionários, terceirizados, qualquer tipo de colaborador, até nome de algum empresário que teve alguma relação, contrato com a administração, são públicos. A relação com a administração se torna um dado público. Dado público, com exceção de telefone, sim. CPF. Tá ótimo. Mas nome, obrigada, sim. Marina. Oi, eu vou falar um negocinho também. Quando a gente está falando de dados estratificados, quantidades,
que não envolvem o dado pessoal, né? Ele está perguntando quantos dos fiscais são, né, pelo que eu entendi, eu não sei se ele está pedindo a lista, porque isso é uma coisa que a gente tem um problema muito sério, cara, a gente não sabe pedir. Né? Então, de vez em quando, chega para mim lá, ah, eu quero a lista de engenheiros de não sei o quê para fazer não sei o quê. Mas por quê? Não, porque eu quero contar quantos são disso e quantos são daquilo. Não, filho, então pede para eu contar e te mando, porque eu contar e te mandar, eu posso. Te mandar a lista, eu não posso. Então, é muito importante a gente saber pedir e saber interpretar o que está sendo pedido, porque faz sentido. Se ele está pedindo uma relação, uma lista com o nome, com esses dados abertos ali, é uma coisa. Se ele está pedindo um relatório, é uma outra coisa muito mais simples de atender. Né? Essa é uma coisa que eu acho super legal a gente avaliar, até para a gente não achar que está... Não trabalhar mais à toa, porque, às vezes, o que ele quer é o dado já estratificado. Né? A gente lá está fazendo um BI, vai deixar as informações todas prontas. Já, ah, eu quero saber quantos são. Entra lá, filho, faz a sua consulta e se resolva. Ah, eu quero saber quem são. Aí quem são é outra história. O outro é diferente, é listagem de profissionais daquela modalidade, porque a pessoa quer contratar, é diferente. E aí vem a questão, cabe o CREA fornecer isso, uma vez que pode haver um favorecimento a um em detrimento ao outro? Por isso que é mais complexo. Nesse caso aí, a gente pode até pensar no exemplo do CNJ, é do CNJ? Não. É um outro cadastro que tem, que ele coloca lá engenheiros para perícia. Né? É o próprio engenheiro que se cadastra. Não é a atividade do CREA. A gente tem que pensar sempre na nossa atividade. Pensem na nossa atividade. Se a gente quer fazer um portal de empregabilidade, um portal de páginas amarelas, eu chamando, denunciando a idade, páginas amarelas lá, quem não sabe era a lista telefônica comercial. Isso aí, gente, para mim, na minha opinião, é consentimento. Né? Você colocar lá para consulta, se aquele profissional é registrado, é uma coisa. Você dá os dados para ele ser contactado, é outra. Às vezes ele não quer, não interessa. Ele é dono da empresa, ele não quer nem saber. Ele só trabalha com ramo, ele não quer receber ligação. Então, aí, para mim, é consentimento. Para colaborar com o colega, lá no CREA Bahia, a gente criou uma paginazinha, uma página não, dentro do CITAC, né, que é o nosso sistema operacional, Banco de Talentos, onde o próprio profissional ele pode colocar o seu próprio currículo, se ele tiver interesse. Então, essa é uma ferramenta que vocês podem pensar. Pronto. Sim. Isso, perfeito. Isso, a palavrinha mágica aí é ele coloca os dados dele. Exatamente. E aí é uma forma que, quando ligam para perguntar, telefone, a gente diz, ó, pesquisa tal função lá no portal nosso, que está lá. Se o profissional quiser ceder seus dados, né, seu contato, quiser ter contato com outros, ele coloca lá o currículo e a gente se isenta meio de... Exatamente, porque realmente é desproporcional. Outra coisa que eu queria perguntar à senhora é com relação a dados abertos. Né? O CGU, eu vejo que... eu já vi, já pesquisei no portal, que existem realmente alguns dados abertos. Como foi o início desse trabalho? Como é que o CGU iniciou? Houve alguma força-tarefa com relação a isso? A um estudo? Porque não há todos os dados. Não, todos os dados não estão abertos, né, no portal. Mas como é que vai ser essa evolução? Todos os dados serão disponibilizados naquele formato aberto, legível? Ou não existe ainda uma pretensão de avanço? Só para a gente entender, porque é algo novo para a gente, dado aberto nos conselhos, e a gente realmente também precisa se adentrar esse assunto. Eu não trabalho lá na CGU, na Secretaria de Dados Abertos, aí é bem separado, assim, né? A nossa secretaria é a Secretaria Nacional de Acesso à Informação,
e a Secretaria de Integridade Pública, que trabalha com dados abertos. Então, não sei te dizer qual é esse histórico. Dando uma olhada ali no portal de dados abertos, eu vi que ele é colaborativo, né? Então, acho que existe um incentivo para os órgãos irem participando, mas também os órgãos, por exemplo, quando eu trabalhei no Ministério da Saúde, o Ministério da Saúde já tem os meios próprios dele ali, né, de divulgar a base de dados deles por meio do Tabnet ou do FTP. Então, tinham várias formas de disponibilizar. Eu acho que não é obrigatório, né, o uso do portal da CGU de dados abertos. É algo colaborativo e em construção, que está começando também. Mas eu não sei detalhar melhor, não, sobre histórico e como funciona. Marina, esses casos que você nos apresentou hoje aqui dos CREAs, né, CREAs e outros órgãos, como é que funciona? Eles solicitam a CGU só diz se está ok ou não e retorna para o solicitante, ou a CGU vai buscar essa informação no órgão demandante, no órgão, o destinatário, vamos dizer assim? A CGU, como eu acho que é um questionamento sobre a terceira instância recursal, né? Então, foram pedidos que foram feitos ali pela FUNASA, né, num caso, ou ao Ministério da Economia, o Ministério tinha... Ah, não, mas no outro caso, o que foi negado, que foi o recurso para a CGU, foi o caso do Exército, né? Então, o Exército achou que era uma informação pessoal e não disponibilizou. Esse recurso, quando ele vai para a CGU dá provimento, quem tem que responder ao cidadão é o Exército. É o órgão. A CGU fiscaliza, monitora, se foi respondido, na medida da nossa capacidade operacional, a gente monitora também a disponibilização, mas quem tem que disponibilizar é o próprio órgão demandante, que foi demandado. Tá, mas só para entender, alguém solicitou o Exército nesse caso? Sim. Né, o Exército negou. Né, então, ele apresentou um recurso na CGU e a CGU disse, okay, tem que fornecer. Aí... O Exército fornece. Ah, tá, entendi. Não é uma informação que a CGU tenha... Não tem acesso. Ah. E aí, uma vez que o Exército forneceu, está tudo lá naquela busca de pedidos e resposta. Tá, a resposta do Exército vai constar lá também. Oi. Oi. Queria um auxílio seu, porque tempo atrás, acho que a gente teve um questionamento que a gente trabalhou aqui no nosso grupo, que a gente viu que tinha alguns entendimentos diferenciados dos CREAs. Tá? A lei que cria o CREA, ela coloca como uma das atribuições dos CREAs divulgarem a relação de profissionais e empresas registrados, né, que é de interesse da sociedade. E nós recebemos um pedido que solicitava exatamente isso, esse banco de dados de todas as empresas com possível município, né, de instalação. E houve alguns CREAs tinham dúvidas se isso deveria ser fornecido ou não. E, além disso, também sobre toda empresa registrada no CREA, ela precisa designar um profissional responsável técnico, né? E esse responsável tem as suas atribuições definidas em normativos, em resolução. E, então, no CREA onde eu atuo, nós entendemos pertinente esse pedido. A informação está no site. No site não é banco de dados, ele teria que botar o nome. Ele queria um Excel simples, nada muito trabalhoso, nada que gerasse trabalho adicional ao CREA e prejudicasse. Um Excel com as empresas. Na oportunidade, ele nem pediu o responsável técnico, mas eu gostaria de esclarecer, de buscar esse esclarecimento, porque nós entendemos que deve ser público o responsável técnico. Inclusive, e também similares a pedidos, às vezes, de ARTs que nós temos, né, ARTs de modalidades de uma determinada região, porque, como você colocou ali no início, né, às vezes é um interesse particular, nem sempre, porque a gente está sempre olhando assim, para que ele quer isso para o interesse coletivo, mas, às vezes, por exemplo, numa oportunidade que eu tive de conversar com um solicitante que pediu isso, ele estava estudando uma melhor localização para a instalação de uma empresa X. E essas informações iriam ajudar ele. Era um interesse particular que eu acredito que não tenha nenhum óbice no fornecimento dessa informação. Então, esse é um dos questionamentos, ajudar nesse esclarecimento. E o outro,
entender se a CGU, para fins de lei de acesso à informação no sistema CONFEA-CREA, a CGU não é uma instância de recurso, né? Só queria confirmar isso. Não é. A CGU não é instância de recurso, vocês não estão submetidos ao decreto, e eu acho que vocês têm um normativo próprio, né, que eu não sei como funcionam essas instâncias recursais. A CGU é dentro de todo o Poder Executivo Federal, inclusive empresas públicas, são mais de 300 órgãos, assim, eu diria, que chega recursos lá para a gente. Sobre informação pessoal, o que divulgar, o que não divulgar, é muito peculiar também do caso de vocês aí, né? Porque eu acho que nem esse paralelo total em relação a servidores públicos, eu não sei se tem. Só fazendo adendo, não tinha nenhuma informação pessoal, era nome, o título, né? Uhum. Nem sei se pediu o título profissional, mas nome e título profissional. E que, inclusive, é algo que já está em transparência ativa, né? Como você comentou. Só não em banco de dados, muitas vezes, uhum. Né? É, tá, tem que disponibilizar. Eu acho assim, tem que sempre priorizar a transparência, a não ser quando for algo que realmente pode causar um dano, né? Mais alguma pergunta? Fechamos. Ó, obrigada. Eu deixo aí meu e-mail também, para alguma dúvida, eu vou passar... A apresentação vocês até têm, pode disponibilizar para o pessoal. E obrigada. Foi muito bom aí ouvir a experiência de vocês também. Pessoal, então, obrigado, Marina. Foi um prazer, foi esclarecedor. Eu acho que, por mais que a gente tenha aqui dois públicos diferentes, a gente acaba atendendo demandas de ambos. Fico bem feliz de ver casos que a gente discutiu aqui, que a gente trouxe, eu vi que eu te atropelei um monte de vezes, falei um monte de abobrinha antes. Deu um monte de spoiler da palestra, não tinha nem visto ainda. Se eu tivesse visto, eu tinha ficado caladinho, eu prometo. Então, eu achei que foi excelente, parabéns. Acho que o nível das perguntas foi excelente, acho que a gente conseguiu demonstrar. Tem uma coisa que eu falo de LGPD, que para a Lai, o pouco que eu conheço da Lai também é a mesma coisa. São leis situacionais, não tem receita de bolo, porque você tem que analisar quem pede, porque, não pedir de acesso à informação não, mas assim, em geral, quem pede, por que pede, para que está pedindo, por que eu estou colocando aquele negócio, aquele documento, então não tem muita receita de bolo, mas ainda assim você trouxe instrumentos que eu acho que são fantásticos e que vão ajudar, eu já uso, recomendo que usem, né? A gente usou muito para dar os acessos que a gente está mais, pedir acesso à informação que a gente está mais preocupado. A gente entra lá e vai olhar a jurisprudência, gente. Olha a jurisprudência. Se alguém fez e já deu certo, faz igual. Não inventa a roda, não. A roda já está inventada. Então é isso, gente. Palmas para a Marina. Obrigado. Um agradinho. No próximo, quem sabe, a gente faz para todo mundo. Faz junto. Gente, enquanto elas estão ali tirando a foto... avisos paroquiais, vamos sair para o almoço agora. Aqui, sobe para cá. O Shopping Brasília está aqui, se eu não me engano. Está aqui? Eu estou perdidaço aqui, desce muita escada. Tem o Shopping Brasília aqui do lado, tem almoço ali. No Shopping ID do lado também tem. Aqui tem alguns restaurantes aqui no meio. Tem bastante lugar para almoçar aqui perto. Queria que todos vocês chegassem aqui 1h50 no máximo, porque às 14 horas a gente tem uma outra palestra, então queria que vocês chegassem aqui para prestigiar a pessoa que está fazendo. Não sei se vocês perceberam, mas o CGU está super complexa a agenda dele por conta das coisas. A gente mudou a data do evento para tentar acomodar, mudou os dias dos palestrantes para tentar acomodar, então assim, o evento está em mudança, tá? Amanhã de manhã já mudou tudo. Para vocês saberem, eu estou ficando doido aqui. Então é isso, gente. Então, cheguem na hora, por favor, para a gente prestigiar. E até mais tarde. Então, 13h50, conto com todos aqui. Tchau, gente.